corretor de criptomoedas Gate.io, uma das maiores e melhores do mundo. Se você quer aprender a mexer com criptomoeda, que agora tá na moda e tá bombando e tá dando dinheiro para muita gente, lá você encontra um monte de opção. Tem as mais famosas, como Bitcoin e Ethereum. Tem a conta educativa, com dinheiro de mentirinha. Você pode investir em startup, pode investir em contratos, investir em games antes deles serem lançados, enfim, tem uma infinidade de opção. Para se cadastrar é bem fácil. Você já começa com os descontos e chances de prêmios do Tifosi 14, é só clicar lá no link da descrição do vídeo. Ah, e se você movimentar a conta e preencher os seus dados corretamente, ganha $20 para começar a brincadeira. Ainda pode concorrer até mais de 10 mil. Confira lá! Venha visitar Porcolândia 1914, na Rua Caraíbas 32, Perdizes, a 50 metros do Allianz Parque. Visite o site porcolândia1914.com.br. Siga @porcolândia1914 nas redes sociais e participe de promoções e sorteios. Boa noite a todos, bem-vindos a mais uma live aqui do Tifosi 14, mais um Terça Verde. Hoje a live cheia, só fera na live aqui, ó. Vamos começar aqui com boa noite aqui do Gabriel Malveiro, que é nosso membro praticamente do canal. Ele tá sempre com a gente em todas as lives aí, tá sempre nas nossas lives, sempre no chat aqui interagindo. Boa noite, Malveiro, é um prazerzaço ter você aqui. A gente já tentou há um tempo te convidando aí, nunca deu certo. Hoje deu certo. Prazer mesmo falar com você, cara. Ô, Reginho, cara, primeiramente, boa noite para todo mundo. Gídio, Marcinho, Gil lá da Armada. Prazer é todo meu, cara. Sou fã de vocês. Toda terça, sempre que possível, a gente tá na audiência. E, cara, só tenho a agradecer pelo convite aí, vamos trocar essa ideia e é um prazer, cara. Obrigado pelo convite mesmo. E tô com a camisa. Ah, é, ele ganhou a camisa oficial. Vamos ver. E a camisa da sorte, hein? Eu vou tentar sujar ela, que amanhã ela vai dar sorte pra gente, se Deus quiser. Eu vou estar lá. Boa noite pra galera do chat aí também, que tá chegando. É um prazer, rapaziada. Legal. Boa noite, Dil. É sempre um prazerzaço falar contigo aqui, cara. O Dil, que é do Armada. Quem não é inscrito lá no Armada, se inscreva, faça essa propaganda aí, Dil. É sempre um prazer enorme aqui. Vocês são feras, são muito gente boa mesmo. Obrigado, cara. Obrigado pelo carinho, Regis. O Márcio, o Egídio, Gabriel, que está sempre conosco dos nossos chats. É um prazer tê-lo aqui. Cara inteligente, que coloca coisas legais. Eu dou muito valor para isso. Às vezes eu sou muito implicante, e o Gabriel que vê os programas, o Márcio está sempre nos chats. Às vezes eu sou muito implicante com aqueles comentários que não tem nada a ver, depreciativos. Eu sou muito puto com essas coisas, fico puto mesmo, sabe? Não tira sua razão, viu, Dil? É, porque, porra, cara, Egídio vai entender o que eu vou falar. Eu sou um torcedor, eu tenho 62 anos, né? Eu estive na decisão do Palmeiras contra o 15 Piracicaba em 76, tinha 16 anos. Então, eu tenho algum tempo de arquibancada. Eu sou do tempo de ir no Parque Antártica com 2.500 pessoas numa quarta-feira à noite contra a Ferroviária, chuvoso, e perder o jogo. Então, assim, a gente roía o osso e o pão que o diabo amassou no inferno. Agora eu vejo os caras reclamando. Ah, mas só 25 mil pessoas, é um absurdo. Cara, isso para mim é uma coisa ultrajante. É ultrajante, mas enfim, não vou ficar falando muito disso. Eu quero agradecer o convite que vocês me fizeram. Vamos falar de Palmeiras. E por falar de Palmeiras, para falar de amanhã, eu estou assim nesse pique. Sabe aquele menino que começou a estudar em janeiro, para dezembro ele prestar o vestibular? Ele está bem preparado, cara. Ele pode passar no vestibular ou não. Ele abriu mão das baladas, ele abriu mão de sair para ir para o cinema, porque ele rachou de estudar. Agora, na prova,
ele tem que fazer cumprir o papel dele de ir lá e fazer e passar. Pode ser que ele não passe, por diversos fatores. E amanhã eu vejo da mesma maneira, cara. Eu estou muito tranquilo, porque eu acho que o Palmeiras está num estágio, cara. Vem campeão da Libertadores, a gente vem ganhando tudo, 50 e tantos jogos na temporada, perdemos 5. Então, sim, cara, pode acontecer de perder? Sim, pode. Mas eu tô agradecendo a Deus de estar vivendo esse momento e poder falar para o meu neto, olha, eu vivi um tempo no Palmeiras que você não vai acreditar, que você vai ter que pegar aí no YouTube e ver para você entender o que aconteceu. É isso. Boa. É isso aí. Obrigado, viu, Dil, de novo. É sempre um prazer. Egídio, como sempre, é um prazer aqui na live. É sempre bom quando você está aqui com a gente. Dá seu boa noite aí para a galera. Boa noite, Regis, Marcinho. Dil, prazer enorme aqui fazer uma live com você aqui no Tifosa. Prazer é meu. E o Malveiro, prazer conhecê-lo, né, Malveiro? Nunca tive a oportunidade de falar, não sei no chat, né? A gente já tinha um... Verdade, Gidão. Mas é um prazer enorme estar com vocês aqui. Vamos falar bastante de Palmeiras. E o Dil tem razão, né? Nós já estamos na estrada faz tempo, né? Um pouquinho, né, Gidão? Estrada... É, um pouquinho só, né? E o que eu ia falar é o seguinte... Que o povo aproveitar bem essa fase, realmente. Porque nós já passamos cada uma, cada fase, né? E eu sempre falo disso. Olha, o Palmeiras está vivendo a melhor fase de todas. É melhor do que a era Parmalat, é melhor que as academias, né? E vou dizer mais o porquê também, eu acho. Além de tudo, eu acho o seguinte, os nossos adversários estão numa draga desgraçada. É, eu sempre falo, quando nós estávamos na academia, na primeira academia, nós tínhamos o Santos como rival. Sempre tinha alguém ali na boca, né? Nós não estávamos sozinhos. Então tinha o Santos que enchia o saco da gente. Depois teve o São Paulo, né? Na era Parmalat, e o São Paulo estava ali também, era campeão mundial, bicampeão mundial, né? E por aí vai. E, né, agora nós não temos ninguém. São Paulo está numa draga, não ganhou um título nos últimos 10 anos, acho que ganhou um título. O Corinthians não ganha nada também já faz, sei lá, uns 3, 4 anos. O Santos, então, coitado, esse está indo para o brejo rapidinho, né? Então, meu, nós não temos rival aqui em São Paulo, então você tem que aproveitar, temos que aproveitar, gozar o pessoal, tirar um sarro dos nossos rivais, né? Então, porque eles não têm o que falar, gente. Eles só ficam aí, não tem mundial. Não tem mundial. É o que restou, né? Não tem mundial. É isso que eles falam só. É, porque, amigo, tô numa draga desgraçada, meu. Mas vamos falar bastante do nosso Palmeiras aí. Boa, boa, Gido. Valeu pela presença. Marcinho, boa noite aí. Já começa aí com o seu boa noite. Já me ajuda no chat hoje, que vou estar aqui no StreamYard. Me ajuda lá no YouTube. E dê seu boa noite aí pra galera. Então, vamos começar dando boa noite pra você, Regis. Sempre um prazer estar aqui contigo. Dil, muito obrigado por você ter aceito esse convite. Semana passada eu falei que ia te mandar, né? Falei lá pro Chandra que eu ia te mandar. Falou, falou. Então, como eu te escrevi, né? Promessa cumprida. Com certeza. E, Gabriel, obrigado aí da sua presença. É um prazer ter você sempre com a gente. E logo que você conectou, eu já vi que você tava com a camisa. E essa camisa eu falo também que é minha camisa da sorte, tava comigo lá no Maracanã em Montevidéu, e amanhã eu vou com ela também. É isso aí, é um prazer estar contigo aqui, obrigado, cara. E pai, boa noite também, sempre um prazer estar com você. E boa noite a todos aí que estão acompanhando a gente, que estão chegando aí. Quem não for inscrito no canal, já aperta aí o botãozinho da inscrição, já deixa o like e bora aí que temos bastante coisa para falar. Boa. Vou começar com uma mensagem aqui do Jorge Luiz. Amanhã, Regis Tifosi 14, amanhã tem Tifosi 14 no Allianz Parque. Para todo mundo que não viu aí, eu respondi. Tem Tifosi 14 direto do Allianz Parque. Amanhã, a partir das 8h30, estaremos lá fazendo nosso pré-jogo direto com imagens do campo lá, aquecimento dos jogadores, até 10 minutinhos, 15 antes de começar a partida. Fazendo uma live mais torcendo, porque essa live de amanhã é aquela que dá um frio na barriga quando você está falando. Você não sabe se você está falando, se você está torcendo. É aquela live complicada de fazer, mas vai sem ter contar, sim. Tá, Regis, sem contar que amanhã é Comebol, né? E a Comebol fica em cima na parte
de transmissão, né, de uhum. imagem, né? Então eles Sim. ficam, ou eles não querem nem que você transmita a sua própria imagem, eles não querem. Então, a Conmebol é um lance meio difícil mesmo. Mas eu nem reclamo, viu, pai? Porque a Conmebol, assim, a gente sempre pede o credenciamento, eles são super de boa com a gente. Bom, nunca, né? negaram, então, nunca negaram. Nunca negaram. Nunca, nunca. Até mas, o Mundial liberaram, né? Ver se continua, porque é um pré-jogo bem bacana lá do estádio. É um negócio diferente, né? Para quem mora mais longe e não tem essa oportunidade de estar indo no estádio, se sente ali próximo, né? É um negócio que tem que... Meu, eles não têm que ser tão rígido assim, eu acho. Mas né? a Conmebol deveriam... é fogueira. E eles ficam andando atrás de você e olhando para dentro do seu computador. É? Para a então, tela do celular. Então eu normalmente quando eu tô lá com a Conmebol, eu deixo só o chat aberto, sabe? Tá aberto lá, mas eu já, na minha tela só tá o chat. Então eles passam atrás de mim, eu tô vendo o chat, eu conversando no chat. Eu queria aproveitar aí, mesmo assim, a Conmebol é muito melhor que a CBF. Sim. Anos luz melhor que a CBF. Milhões, eu queria péssimo. Péssimo. Eu queria aproveitar aqui e até pedir desculpa aí pro pessoal que costuma acompanhar a gente, que a gente não pôde fazer a live pré-jogo contra o Goiás, porque a CBF disse que não tinha mais espaço e negou. E a gente tinha pedido uma bancadinha só. Não eram os três, era um. E eles negaram, falando que tava cheio. E lá do estádio, eu tava no setor família, eu tirei uma foto, tava bem vazio. Eu já mandei e-mail pras pessoas que têm ajudado a gente a ver isso aí. Porque sempre que tem um jogo que é transmissão da Globo para São Paulo, acontece alguma coisa que eles não deixam a gente fazer no teu credenciamento. Eu já percebi. E o próximo jogo contra o Flamengo, que é o próximo que provavelmente vai ser televisionado, eu já tô avisando. Eu já acho que vai ter rolo aí de novo. Vamos ver. A gente já pediu esse credenciamento tem um mês. Dia 1º de julho eu pedi. Então, tem mais de um mês aí que a gente pediu o credenciamento. E é cada... Com a CBF... Cada enxadada é uma minhoca, toda vez é uma surpresa diferente. Então, você fica sabendo uma semana, ou um dia antes, às vezes na noite do jogo, o jogo é domingo 4 da tarde, sábado 10 da noite, você fica sabendo que você não pode entrar, ou que você pode entrar, você não consegue se programar, a CBF é uma bagunça. Acho que a gente só devia dar esse esclarecimento aí pro pessoal que acompanha a gente, que a gente não foi culpa nossa não, gente, tá bom? Mas amanhã a gente vai estar lá sim. Já vamos chegou presencialmente, já está tudo certo. Amanhã a gente está lá, isso já está confirmado. Vamos dar uma boa noite aqui para a galera do chat, Marcinho? Você quer falar ou posso falar aqui? Se quiser, eu posso fazer um rapidinho aqui, quer? Então manda bala aí. Então, tá bom, vamos lá aqui. Uma boa noite para o Júnior Largo, para a Patrícia Nascimento, Maurão da Massa, boa noite a todos da bancada. Será que vem mais reforço, né? A gente já vai falar disso, né, Regis? Ivair Oliveira está na primeira vez aqui no Tifosi, seja bem-vindo. Ivair, espero que você goste, se inscreva e divulgue a gente. O membro do canal aqui, o Guto Tosi, boa noite. Petrônio também está sempre com a gente, boa noite. Luiz Longo, mais um membro aqui do Tifosi, boa noite, porcada, é nóis. Ricardo Bisse, boa noite. Roronoa Zoro ou Zoró, não sei, desculpa aí se eu falei errado. Um salve aí para você também. Marcelo Siqueira, mais um membro aqui do Tifosi. Boa noite, família palestrina. Tifosienses 14, achei legal essa. Boa, Marcelão, um abraço. Jorge Luiz também, boa noite. O seu Deraldo Darim Júnior, muito boa noite, seu Deraldo. Amanhã seu pai vai estar lá, né, Regis? Vai estar no jogo, meu pai vai estar no jogo. Boa. Wesley também, boa noite pro Wesley, que também tá sempre com a gente. Michael Douglas, Zuco de Luca, grande abraço aí pro Zuco. Vamos ver quem mais. Acho que por enquanto só. O meu xará aqui, o Márcio Doini, também tá aqui com a gente. Boa noite para você. Boa. É isso aí, Regis, por enquanto são esses. O Emerson de Pietro, ele acabou de entrar. Também, um abração também. Fora verão é bom. Já foi, Orelha, já foi. vamos começar com a pergunta do Marcelo aí. Eu já queria até passar pro Dil, pro Egídio, pro Malveira aí, sobre o Paulinho. É vero ou somente especulação? Cara, o Palmeiras negocia mesmo com o Paulinho. A gente não tá cravando aqui, nunca cravou que vai trazer, que tá contratado ou não, mas o Palmeiras tá mesmo negociando com o Paulinho. Isso é verdade. E o Palmeiras tá tentando trazer o cara até o dia 15 aí, que é quando fecha a janela.
né? Eu queria que vocês falassem um pouco o que vocês acham do jogador aí, Dil, Malveiro e Egídio, nessa sequência aí daqui da, para mim, aqui da esquerda para a direita na minha tela aí. O que vocês acham do jogador? E se vocês acham que o Palmeiras precisa de um jogador de ataque dessa posição, que é o Paulinho, ele faz a meia e aberto pela ponta ali, o que vocês acham do jogador? Começa aí, Dil, por favor. O Paulinho, eu lembro dele no Vasco, ele apareceu muito bem, é tipo os jogadores que saem da cria do Vasco, tem um potencial muito grande, apesar da pouca idade, ele tem um porte físico muito grande, está no Bayer Leverkusen, né? E eu acho que da posição do Paulinho, eu tenho a impressão que o Palmeiras não contrata mais ninguém. E vejo como um jogador de ataque, a gente já está muito bem servido. Principalmente pelo fato do Palmeiras ter hoje os centroavantes que contratamos, o Uruguai e o centroavante argentino, o Flaco Lopes, o Merentiel, o Navarro, o Rony vai deixar logo de fazer essa posição de centroavante, vai ocupar a posição dele, que é a posição de beirada. Eu acredito, inclusive, que amanhã ele comece jogando na posição que levou ele a ser o artilheiro da Libertadores, eu acho que sai o Flaco Lopes, mas com a contratação desses meninos, nós ganhamos um jogador de beirada, mesmo tendo perdido o Verón, porque na lista tem o Breno Lopes, tem o Giovani que voltou a treinar, então eu não acredito, não duvido que você tenha dito que está negociando, mas eu não acredito, mesmo o Hernani que comentaram, o Hernani, o volante que é do Parma, está emprestado para o Genoa, eu também não acredito que ele venha, porque o próprio Abel na coletiva foi muito claro ao dizer que ele pediu, isso foi no início do ano que o Palmeiras fez uma consulta do Hernani, quando se contundiu o Jailson, né? Mas depois dele ter percebido a evolução que o Gabriel Menino tem no time, e o Fabinho, que está sendo aproveitado, se vocês perceberem, todos os jogos o Fabinho está no banco. O Fabinho é um menino onde o Abel tem muito, deposita muitas fichas dele. O Paulinho, se vier, é um bom jogador, sim. É um bom jogador, ele é de um nível muito forte, mas aí o Palmeiras acho que vai ter que se livrar de um jogador e eu acho que a bola da vez acaba sendo o Breno Lopes. Eu não tenho essa informação, mas acredito que o Palmeiras não fará mais nenhuma. É, minha opinião. Boa. A única coisa aí, Dil, não sei se você está sabendo, é que o Paulinho pediu para sair e ele está rescindindo o contrato dele lá. Exatamente. E é isso que o Palmeiras está monitorando e já está negociando com o jogador e empresário aí. Né? Perfeito. E aí, Malveiro? Ah, Reginho, ele é um excelente jogador, cara. Se tudo der certo aí, eu acabei vendo a notícia através de vocês também. É, não fiquei tão surpreso que parece que um tempo atrás eu acho que eu já tinha ouvido alguma coisa sobre o Paulinho também. Então, não, mas acredito em vocês, apoio também. É um jogador novo, né, cara? Acho que 22 anos, se eu não me engano. Isso aí. É, a princípio viria empréstimo, né? Eu não sei. Acho que seria empréstimo. Ele está pedindo compra. Ele está pedindo rescisão de contrato, então ele tá saindo lá do. Quem tinham falado de empréstimo era o do Parma do Gênova, né? O Hernani, né? Isso daí que tinha falado. O volante. Isso. Nossa, excelente, cara. Então, que se. É um jogador de explosão forte, né? Fazia muitos gols. É, quando estava no Vasco, era uma das peças-chave ali do ataque. E quando saiu, a torcida lamentou muito. Eu lembro que o time, acho que contratou ele, ele tinha menor idade ainda e teve que esperar. Acho que o Leverkusen contratou ele, acho que ele ficou um tempinho ainda. 18 anos. Só que anos, ele já estava... Sim. Que venha, que seja bem-vindo se vier. Boa. E aí, Egídio, o que você acha do jogador? Você deve ter falado lá no Tá Na Mesa, mas audiência rotativa aí. O Paulinho, no tempo que ele jogava no Vasco, que é o tempo que eu lembro dele, jogava muita bola. Lembro que quando eu vi esse menino jogando, falei, nossa, o Palmeiras podia contratar esse rapaz lá, né, no tempo do Vasco. Depois, quando ele saiu, não acompanhei mais a carreira dele. Eu sei que ele sofreu uma lesão grave. Então, meu receio é só esse. Não sei como é que ele está depois da lesão, se está bem. Agora, quanto aos jogadores do Palmeiras que ele vai entrar, que tem posição, já tem jogadores na posição dele, eu acho que é o seguinte, gente. Eu acho que o Wesley, Breno Lopes, já estão com os dias contados no Palmeiras. O dia desses rapazes, desses dois aí, para mim, já estão mais do que contados.
porque não estão conseguindo entregar. Apesar do Abel querer forçar alguma coisa, tentar, mas infelizmente não vai. O Wesley está numa marra miserável, impressionante a marra desse rapaz. E eu acho, sei lá, é minha opinião, não sei. Se o Palmeiras realmente estiver contando com o Paulinho, dificilmente esses dois vão permanecer no Palmeiras. E eu fico até triste, porque eu sempre gostei do Wesley. Sempre gostei do futebol dele. Mas o que ele tem de melhor, que é o drible, ele não está mais conseguindo fazer. Dificilmente ele está conseguindo driblar, que era o forte dele. Não sei se ele perdeu a confiança depois que ele se machucou, o que, que aconteceu, mas a verdade é que depois que ele se machucou, ele fez mais uma ou duas partidas boas, depois deixou a desejar, né? Então, sei lá, espero que seja verdade, porque quando é um jogador bom, sempre é bom agregar ao nosso elenco, né? Nunca é demais, né? Todo mundo reclama que o nosso elenco é curto, que não tem pouco, que os nossos concorrentes lá, o Flamengo está se fortalecendo, contratou o Oscar, contratou não sei mais quem, né? O Atlético contratando bastante, e nós não contratamos. Então, sei lá, se vier o Paulinho, que é um grande jogador, um bom jogador, para mim será muito bem-vindo. Muito bem-vindo. Pode vir sim, quanto mais melhor. O problema é do Abel, ele que se vira para escalar. É isso aí. O problema é bom, né? As coisas que me dão esperança no Paulinho aí, eu acho ele um excelente jogador, mas o que me dá esperança é a rescisão de contrato dele e é o perfil de jogador que o Palmeiras adora trazer, né? Moleque novo, que não tá pronto, como diz o Abel, apesar desse, para mim, já tá pronto, já tem 4 anos de Europa aí, rodado, já disputou Olimpíada, foi convocado para a seleção principal aí, então é um cara que já tá rodado aí, esse para mim já tá pronto, é só chegar, se adaptar rapidamente e jogar. Mas são essas duas coisas que me dão esperança na vinda do Paulinho, né? Isso aí, o Wesley tá falando aqui que ele teve uma lesão de ligamento cruzado, ele teve, mas é aquilo, cara, traz o cara aqui, faz 1 milhão de exames no cara, se tiver bem, põe para jogar, é isso que tem que fazer, entendeu? É uma iniciativa dele sair do Bayern, o Bayern não queria, mas é uma iniciativa dele porque ele quer jogar, e lá no Bayern ele sempre foi banco, ele sempre entrou nos jogos, mas sempre foi banco, então ele quer jogar, ele quer coisas maiores na carreira e espero de verdade muito mesmo que dê certo, né? Porque eu acho um bom jogador. Quer falar, Marcinho? Não, na verdade, estava olhando aqui o chat. O pessoal está perguntando se como está o físico dele, se ele viria nessa janela ou no ano que vem, né? Seria não. Essa janela, né, Regis? Isso, o Palmeiras está tentando para agora já. E a parte física, você já falou tudo, né? O Palmeiras, se eu não me engano, tentou contratar o Luan na época do Grêmio. O Luan não passou nos exames médicos, né? Se não estou enganado. Aquele jogador, acho que um zagueiro chileno também, foi um que não passou. Então o Palmeiras tem... No começo do ano não passou nos exames também. O Palmeiras tem plenas condições de fazer os exames lá na academia de futebol. Então isso eu acho que é o de menos, né? Se você me permite, eu acho assim, o Paulinho, um menino... Ele tem muita personalidade. E os 4 anos de Europa, jogando no Bayer Leverkusen, querendo jogar, eu acho que seria uma muito, muito interessante a contratação. Com relação ao que o Egílio acabou de falar do Wesley, eu tenho um pensamento muito parecido com ele. Eu tenho, aliás, assim, é muito cuidado que eu vou falar, porque eu estou pegando uma certa implicância do Wesley. Reconheço. E eu não gosto dessa minha atitude. Eu não gosto todos nós, viu, Gil? A torcida do Palmeiras, viu, tá pegando uma implicância. Eu ia fazer um paralelo, porque se eu vinha defendendo o Atuesta como eu vinha defendendo, da maneira que ele vinha jogando, o mundo falando mal do Atuesta e eu defendendo, eu não posso agora vir em contradição e malhar o Wesley, coisa que eu não gosto de fazer. Mas eu entendo que o Egídio está falando. O que eu acho do Wesley, eu acho o Wesley um puta jogador. Um puta jogador. Já provou isso pra gente quando ele teve aquela ascensão, aquela aparição dele quando ele veio do Vitória. Joga pra caramba. O gol que ele fez no Allianz Parque, no Gol Sul, que ele deu 8 pedaladas, meteu no ângulo. Quebrador de linhas, né? Você tá entendendo? O que eu acho do Wesley é que ele tá tomando muito pro Wesley. Né? O Wesley, a partir do momento que ele perceber que se ele der 4 assistências e dessas 4 assistências saírem 2 gols, ele vai estar ali, ó, todo mundo falando muito bem dele. Só que ele tem as tomadas de decisões do Wesley têm sido erradas. Sabe aquela coisa? Quando ele deve chutar para o gol, ele passou errado. Quando ele tem que
passar, ele chuta pro gol, chuta no, na bandeirinha de escanteio. O gol que ele perdeu no primeiro tempo, o primeiro lance, contra o né, Goiás, foi o primeiro lance, foi um absurdo. Ele chutou para dentro e aí a bola ainda voltou errado, nele. Ele chutou errado, pegou no Veiga, né? Tirou o lance, voltou para ele. Ele chutou embaixo da bola. Meu, era só não precisa ser nem um expert, era só encostar na bola que ele entrava. Ele tava meio... Então, cara, assim, tinha que passar numa de benzedeira. Decisão errada. Tinha que passar numa benzedeira. Por outro lado, o Abel, na coletiva, quando foi cutucado a respeito disso, pô, mas o Wesley, cara, o Wesley, ele tem mostrado que ele tem tomado as decisões. Então, assim, a gente sabe que o Abel, ele aposta as fichas dele, né, no cara, e a gente, eu entendo isso perfeitamente, é aquela coisa de protecionismo, né? O Atuesta, que eu estava falando anteriormente, é um cara que sentiu muito ter jogado nos Estados Unidos. E o futebol que joga aqui é uma coisa completamente diferente do que ele estava acostumado. Eu peguei vários vídeos do Atuesta, ele era o dono do time, mandava prender e mandava soltar. Só que uma coisa é você jogar na MLS e vir jogar no Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, Recopa, jogar de dois em dois dias. Né? E por um ou outro lado, a justificativa é que o Abel é totalmente condizente. Na frente dele tem Veiga, tem Danilo, tem Zé Rafael. Não é fácil entrar aí, a não ser que o cara entre e marca dois gols, passa cinco bolas, né? Então eu entendo a adaptação. E esse gol que ele fez parece que tira aquela zica. Eu sou capaz de fazer. Pô, o cara me fez um gol de três dedos de esquerda no ângulo. Ele não errou o chute, né? Tá na cara que ele fez um puta de um golaço com consciência. Então é assim, a gente tem que ter muita paciência com os nossos jogadores. Eu me policio muito. Volto a dizer, Egídio, concordo plenamente com o que você está falando, porque ele está me tirando do sério. Quando eu vejo a escalação e começa com o Wesley, eu falo, puta que pariu, de novo, né? Mas eu estou me policiando, cara. Eu estou me policiando. Desculpa ter tomado puta tempo, mas você precisava. Tá? E espero só que o Damascena esteja te ouvindo na live para ter paciência com os jogadores do Palmeiras. Pelo amor de Deus, Damascena, paciência. Estou acostumado, cara. Porque, não, que cara, a gente conversa muito, pensar, cara. Vamos pensar, o que o Palmeiras está fazendo nos últimos dois anos, vai? O que o Palmeiras está ganhando? O que o Palmeiras perde? E ainda tem gente que reclama. Cara, vamos ter um pouquinho só de pôr a mão na consciência. Evidentemente, a gente vai ver um outro jogo que a gente não jogou bem. Contra o Atlético, outra coisa... Eu acho que tem que começar com o Mike, porque a partida que o Marcos Rocha fez no Mineirão, pô, pelo amor de Deus, Marcos Rocha é um dos melhores laterais que tem no Brasil hoje, jogando de sobra. Ele fez uma partida não muito boa no Mineirão, mas vamos entender, foi uma partida que ele não fez muito bem porque o Keno jogou muito bem ou porque simplesmente ele é uma droga? O Mike entrou, e eu sempre falei do Mike, o Mike se machuca muito, a primeira oportunidade vem de ele. Não sou dessa opinião, não, cara. O Mike é um puta de um jogador. E o gol que ele fez aí no domingo prova isso. É uma questão de dar oportunidade. Então, onde eu quero chegar com isso é que amanhã é Marcos Rocha mais 10. Posso criar uma polêmica aqui, falando desse daí do gol do Mike? Só eu que acho que o Dudu foi tocar a bola pro Navarro. Não, errou eu também vi. Ele tocou pro Navarro e o Navarro que foi inteligente. Quando eu falo isso, o Navarro não chegou na bola. Foi isso mesmo. E o Navarro que foi inteligente, né? E fez o corta-luz, deixou a bola passar. O inteligente foi o Navarro. Eu acho que o Navarro chegou atrasado, mas a bola chegou. Ele deixou a bola. É nítido que ele deixa a bola passar. É nítido. Porque se você vê, se você olha a imagem de cima, o Mike, a bola, o Dudu já tava com a bola lá na ponta, o Mike dá um pique da grande área, ele chega, né, voando. Márcio, quando a jogada começa pelo Gabriel Menino, o Mike é o tá pelo menos a 10 metros atrás do Menino. Ele é o jogador mais próximo do quando Everton. O Menino passa a bola pro Dudu, ele vai correndo, e quando ele passa do meio de campo, ele começa a ganhar velocidade. Ele acredita aí. E o Dudu, quando passa a bola, ele passa pro Mike. Desculpa, Regis. Não, tudo bem. Não, mas fica essa dúvida mesmo, viu? Você tem toda a razão. O Mike dá esse pique todo, parece que é uma jogada ensaiada, mas você olhando a jogada, olhando pro Navarro, a bola vai pro Navarro, ele que sai da bola.
Né? Então, a impressão que dá é essa. Agora, também pode ser que realmente ele tenha dado pro mas sabe a impressão que eu tive foi essa. No próximo, pega o lance de novo, pega o lance de novo e olha pro Dudu. Quando o Dudu passa a bola e a bola passa do Navarro, o Dudu faz assim, ó. Tipo, que merda, sabe? Presta atenção, ele tipo, puta, não pegou a bola. E aí veio a predisposição para criticar o Navarro é grande, eu sei. Não, critico não, quando não escalam ele. Não, muito pelo contrário, todo mundo fala que eu não gosto do Dudu, entendeu? Ah, tá. Não, isso você já percebeu em alguns comentários. Mas pega o lance, o Dudu tipo faz assim, ó. Puta, né? Não pegou na bola, né? Lamenta, né? Eu vou fazer um parênteses só para ilustrar como o Regis amou o Dudu. No gol de empate no Mineirão contra o Atlético, ele falou assim: o Dudu tentou cabecear pro gol. Eu também acho. Mas ninguém tira isso de mim, velho. Vocês estavam... Nessa não, Região. Nessa vocês estavam no Allianz Parque no jogo? Vocês estavam, né? Vocês estavam... Não, eu não tava. Não. No do Goiás, eu tava. Tava. Por que eu tô falando isso? Porque me chamou a atenção, me lembrei agora de um lance onde o Dudu passa uma bola... Eu nem lembro, para te falar a verdade, eu lembro da situação do narrador, tá? Por isso que eu tô falando isso, eu não lembro especificamente o lance. Que ele comenta que ele ia chamar a atenção do Vanderlan, o Dudu, por ele ter passado uma bola para o Vanderlan e o Vanderlan não ter alcançado. E ele ia reclamar do Vanderlan, mas quando ele viu que era o Vanderlan, ele falou, boa, pai, faz de novo, tenta de novo. Quer dizer, é uma maneira de você não esculachar com o menino que está começando. Porque é muito simples, né? Sim. O Dudu esculachar com o Vanderlan, quem é o Vanderlan para falar? Opa, né? Não dá, é diferente, né? Então, assim, eu acho que ele tem esse cuidado, Dudu. Ele tem esse cuidado. E eu vou até ver com mais critério esse lance, mas eu posso te afirmar agora, do lance que eu vi, que ele passou a bola para o Mike. Ele acompanhou a jogada e passou para o Mike. E não deve ter reclamado do Navarro. Não, mas presta atenção no Dudu. No Dudu, quando ele passa a bola e a bola passa do Navarro, ele lamenta assim. Né? Não que ele tá reclamando do Navarro. Eu não sei se ele lamenta, mas ele faz assim, ó. E aí, quando o Mike pega na bola, ele explode e sai correndo atrás do Mike. Você pode ver que ele é o primeiro a chegar no Mike para comemorar, né? Exatamente, ele é o primeiro a chegar no Mike. É isso mesmo. Mas, cara, sabe que assim, o Dudu reclama quando ele sai faltando 5 minutos para acabar o jogo, cara. Ó, tá certíssimo, pô. Né, assim, ele é um fominha do caramba. E eu até entendo que é difícil, né? Porque, pô, a gente tá querendo revezar o time para aguentar tantas competições. Mas, porra, o cara tá saindo aos 40 do segundo tempo, ele. Não olha nem pro cara que tá entrando. Não vou até falar, porra, Dudu, caceta, né, meu? Se liga. Você jogou 80 minutos, pelo amor de Deus. Mas é o Dudu, né? Boa. Não, então, os caras, eu sou crítico do Dudu, porque eu acho que ele tem que aparecer em jogos decisivos. Mas eu acho que esse ano, é a melhor temporada do Dudu pelo Palmeiras. Ele tá voando. Ele teve uma baixa aí no mês passado, que ele foi mal em alguns jogos. Mas ele tá voando, não dá pra nada do Dudu. Porque eu acho que tem jogo que ele tem que botar a bola embaixo do braço e falar daqui que eu vou resolver. Sim. E muitas vezes ele não faz isso. E eu, o Egídio, que a gente assiste muito jogo junto, eu fico pontuando pro Egídio, ó, agora, por que ele não foi pra cima do lateral? Tocou a bola pra trás. É isso que ele tem que fazer. Vai pra cima do lateral, não importa quem seja. Ele tem muita qualidade pra driblar um lateral, sofrer um pênalti, fazer uma jogada de linha de fundo, cruzar pra um gol. Eu preciso que ele faça isso sempre. Sabe aquele cara que pega a bola, olha pro cara e fala assim, ó, eu vou te driblar? Agora eu vou te driblar e acabou. Ele pode fazer isso. É só isso que eu cobro dele, mas esse ano é o melhor. Eu escutei um comentário lá na Superior Norte, no jogo, o último jogo que eu fiz foi contra o Internacional, do Wesley. Eu achei essa sensacional. O Wesley precisa de um psicólogo. É verdade. O Wesley, cara, eu, falando pelo que o Egídio falou, eu acho ele um ótimo jogador, mas ele tá em outro mundo. Ele não tá no futebol. Será que tá, sei lá, acontecendo alguma coisa com ele no particular? Ou... Porque ele. Eu não sei, cara. Do nada. O Palmeiras vai fazer com ele o que fez com o Gabriel Menino, sabe? Vem aqui. O que que tá acontecendo? Ele tem que virar a chavinha que o menino virou, né? Virar a chavinha que o menino virou. Ah, eu sou da base. Não, agora eu sou profissional. Não são mais da base. Os caras estão aí há 3 anos. Eles não são mais base. Eles são profissionais. Né? O Wesley é tomada de decisão. Ele toma decisão errada.
É a partir isso, do momento que ele começar a compreender isso, cara, e assim, eu canso de ver as oportunidades, tipo assim, ele tá na ponta esquerda, ele consegue driblar o lateral, o Dudu, o Navarro tá sozinho. Se tocar, o cara tá com o gol escancarado. Ele mete no, na bandeirinha de escanteio. A gente tem no gol, né? Eu tentei o gol, né? Sabe aquela coisa? Porra, vamos tentar o mais fácil? O que, que é o mais fácil? É tocar para um coleguinha que está mais ali com o gol escancarado, ele vai fazer o gol, a gente vai ganhar o jogo. Então, esse tipo de coisa que precisa. Wesley, senta aqui, vamos conversar. É isso. Está em uma fase, pé no chão, faz o fácil, e quando você tiver com confiança, você dribla todo mundo. Né? É isso. É isso. O José Araújo está perguntando aqui: o Hernani volante e o Paulinho vem mesmo? A gente já falou do Paulinho aqui, viu, José Araújo? O Paulinho, o Palmeiras está negociando. E a bancada toda aqui gostaria de ver o Paulinho aqui, mesmo sabendo que é uma negociação difícil. O Hernani volante, cara, o Palmeiras também está negociando aí. Mas, pelas declarações do Abel, e eu ouvi falar também que ele já foi para um time de Portugal, que ele está acertando com um time de Portugal aí. O Hernani, pelo que a gente ouviu falar, o Abel falou, o Gelson se machucou e a gente confia no Gabriel Menino, não vamos trazer ninguém. Então, eu sei que o Palmeiras está negociando, está perguntando sobre ele, tá tentando alguma coisa, mas se vem mesmo, a gente vai ter que esperar, viu, José Araújo? Não dá para saber. Uma outra pergunta, já que a gente falou do Paulinho aí, o que vocês acham do Hernani aí? O Dil até falou um pouquinho, mas vamos fazer essa rodada de novo aí, Dil. O que vocês acham? Eu não me lembro do Hernani de verdade, então eu vou até ficar um pouco mais ouvindo vocês aqui, né? O que você acha aí, Dil? O Hernani, ele é mineiro, mas começou no Atlético Paranaense, né? E foi para a Europa, não lembro com quantos anos. É um volante esguio, com porte físico bom, né? Um cara de saída de bola. Seria um bom jogador, mas eu penso que é desnecessário gastar uma grana num cara como ele, com a idade que ele tem, né? Pensando nisso que a gente acabou de falar, de Gabriel Menino, de Danilo, de Zé Rafael, de Fabinho. Não é um dinheiro que a gente precisa gastar agora, nesse momento, com o cara. Não vejo dessa maneira. Enfim. Não, o nome dele eu não vou conseguir ler nunca, mas ele está falando que o Hernani que foi para Portugal é outro, que assim seja, que o Palmeiras continue negociando. Ótimo, não tem problema nenhum. E ó, antes do Malveiro aí... como é que fala o nome dele, cara? Não tem como, desculpa. É horror show, só consegui ver isso então. Aí. E antes do Malveiro aqui, ó, o TV Espírito de Porco tá falando que o Hernani faz a 3, a 5, a 8 e um 10 recuado. Pode trazer. Porque se ele joga em 4 posições, seria ótimo. Né? Estamos precisando, ó, que é o que ele fala aqui, ó. A cara do Abel. É isso aí, o Abel adora jogador assim. Então que o Palmeiras negocie. Você conhece um pouco dele aí, o Malveiro? Cara, lembro dele bem pouco jogando pelo Atlético Paranaense, mas também parece ser aqueles volantões meio brucutu, assim, meio pra quebrar mesmo, assim. Acho que vai um pouco contra o que o Abel falou, que ele não ia contratar ninguém porque o Jailson se lesionou, então eu acho que não vem não, viu, cara? E também acho que, eu penso como o Dil, tem outras posições pra estar... sendo mais vistas, não é o momento de trazer um volante de marcação, não. Acho que a gente está bem servido no momento, mas se vier também que seja bem-vindo. Contratação nunca é ruim. Ah, e, meu, um abraço pro Yanagi, eu tô vendo que ele tá no chat. Quem não lembrou dele, meu, naquele gol lá do Atuesta no último jogo, é maluco, né, meu? Um abraço aí, Yanagi. Ô, Dil, só para te colocar na mesma página aqui, a gente sempre pede o placar dos jogos e o Anag sempre fala 2-0, Atuesta e Navarro. Todos os jogos é 2-0, Atuesta e Navarro. Então, do Atuesta já saiu. Cabeça, né? O dia que sair 2-0, Atuesta e Navarro, é só pedir os números da Mega Sena, porque nós vamos ganhar. Vou ficar muito feliz com esse dia. Que tá certo. E aí, Egídio, o que você acha do Hernani? Conhece o jogador? Lembra dele? Eu não lembro, Ré. Sinceramente, eu não posso falar porque eu não lembro, não. Não lembro nem um pouquinho dele, sinceramente. Então, eu sou que nem você, prefiro ficar quieto. Então, você sabe alguma coisa, Marcinho? Pesquisou, falou alguma coisa? Eu, de verdade, não sei, não consegui ver do jogador hoje, foi não, corrido, mas... Eu só dei uma olhada, já que o Palmeiras já... Há algum tempo a gente tem visto que o Palmeiras está em conversas, né? Ou conversou lá para trás, mas...
do jogador, eu não vi nada não, Regis. Até porque, né, assim, as contratações têm sido bem difíceis, assim, da gente conseguir informação antes. Então eu acho também que não, nem vale muito a pena ficar olhando 500 jogadores que depois acabam nem vindo. Então a hora que fecha, aí que eu vou dar uma olhada pra ver como é que o cara joga e tal. Se vier, que honre a camisa e tá tudo certo. Boa, assim, minha única preocupação, mas como o Dil já falou, se machuca mais alguém do meio-campo, o Palmeiras tem o Bicalho aí que tá voando. Bicalho e o Gabriel Garcia foram emprestados para o time. Isso, o Bicalho foi para Portugal. É. Não, mas não foi só o. Não, não foi o Gabriel Garcia, foi o Gabriel Silva. Gabriel Silva e o Bicalho. Gabriel Silva e o Bicalho. O Bicalho foi, eu achei que ele não tinha ido. Ah, desculpa. Não, os dois. Foram os dois. Mas eu ia tem falar do Fabinho, Bicalho e ia falar do Fabinho também. Que, cara, os dois, quando entraram nos jogos do Palmeiras, parecia que estavam jogando no quintal de casa. Parece o Matheus, goleiro, também foi. Isso, da Copinha, o goleiro da Copinha. Esse também estava sabendo. Porque o Bicalho, né, e o Fabinho, quando eles entram em campo, parece que eles estão jogando no quintal de casa, gente. É impressionante. Leve, né? Fabinho é um puta jogador, cara. Ele pega na bola, ele vira o jogo, ele domina, olha para um lado, traz a bola para o outro, distribui a bola. Eu gostei muito quando eu vi, o pouco que eu vi deles jogando no profissional, eu gostei muito. Na base eles voam, né? Os moleques já estão deitando na base. Mas mesmo no profissional, eles entraram naquele último jogo do Campeonato Brasileiro, que o Palmeiras jogou 3 jogos com um time sub-20. O Palmeiras jogou no ano passado para se dedicar a Libertadores. Ele abandonou o Brasileiro e jogou 3 jogos com o sub-20. Lembra disso? Campeonato Brasileiro? Sim, ano passado, sim. E praticamente os meninos da defesa, o Bicalho, o Fabinho, jogaram como se estivessem no profissional há 10 anos. É assustador. Ó, tem uma mensagem aqui, Dil. Já esclarece para ele aqui, ó. Você chamou Dionísio de Dil. Se ele curtir pagode ou qualquer coisa que não seja rock and roll, será um sacrilégio. Homenagem ao maior vocal do rock, Ronnie James Dio. Sim. Conheço. Eu gosto de rock, sou roqueiro do tempo de Led Zeppelin, de Purple, conheço o Dio também, sensacional, mas também gosto de samba, eu sou percussionista, né? Se eu nunca comentei, eu não sei se vocês sabem, eu sou um dos fundadores da Mancha Verde. Mas da Mancha Verde, de 77. É uma longa história, eu vou procurar ser breve. A Mancha Verde foi fundada em 77, a gente ficou poucos anos, tanto é que tem um jogo contra o Internacional, um jogo antes do Campeonato Brasileiro que a gente perdeu para o Guarani, em 78. A gente estava lá com faixa, no Beira-Rio, tal, o Palmeiras empatou e foi para a final com o Guarani. E depois a gente ficou assim muito tempo inativo. E o pessoal de duas torcidas, não lembro se era a Grêmio Alviverde, não lembro que torcida, vieram pedir para a gente se poderiam continuar com a Mancha Verde, que é essa moçada que está aí até hoje, que tem a data de fundação, 1983. Aí, quando eu falo que eu sou o fundador da Mancha, me confundem muito com esse pessoal de hoje, que não é o mesmo pessoal, né? Então, são vários anos na estrada, eu sempre legal, gostei, gente, muito de percussão. Enfim. Em 79, eu estava lá no Maracanã, naqueles 4-1 em cima do Flamengo, foi uma coisa mais... Orgasmo múltiplo total aquele jogo. Aquele jogo foi uma das coisas mais absurdas que eu vi na vida, porque Maracanã com quase 100 mil pessoas, a gente estava acho que com 6 mil torcedores, boa parte torcida do Vasco e do Botafogo, que nos complementou ali, mas o Palmeiras saiu na frente com 1-0, o Flamengo empatou com o gol de Zico, um pênalti inexistente, e aí no segundo tempo 2-1, 3-1, 4-1, Foi uma coisa. Porque o Márcio Braga, presidente do Flamengo, dizia que eles já estavam assim, contando com favas contadas, que eles iam atropelar o Palmeiras. Né? O time do Palmeiras era considerado um time muito fraco, time do Tele Santana, e a gente meteu 4-1 no Flamengo lá. E aí, só uma pergunta: o Zico fez o gol. Vai dar pênalti pro Flamengo. O Zico fez o gol, Dio? O Zico fez o gol, mas a grama não era sintética, né? Não era sintética. Aliás, tinha muito, muito buraco, um campo horrível. Maracanã era um pasto, né? Ainda é essa bosta que é hoje. Ele não sabe jogar society, viu, Egídio? Nunca jogou. Ele é fraco nessa área aí. Ô, Dil, tem uma polêmica lá no Armada, que dentre duas bandas, que todo convidado que vai lá é questionado sobre isso. Conta aí pra galera aí.
Ah, é o Catedral que tem mania de perguntar para cada convidado que vai, Rolling Stones ou Beatles, né? Ele pergunta sempre, uhum, para quem vai como convidado, o que, que você gosta mais, Rolling Stones ou Beatles? Eu, particularmente, prefiro mais Rolling Stones. Boa. E aqui na família de Benedetto, aqui, ó, tem um guitarrista de altíssimo nível, viu, cara? É o Márcio? Não, o Adriano. Não se encontra. É o irmão inteligente, sabe? É o irmão inteligente. Meu filho tem uma banda de rock, meu filho é guitarrista, professor de guitarra. O meu irmão fez o riff aqui da sabe essa, da entrada a minha do tia, tananana, uhum, o hino do Palmeiras, foi ele que fez. Ah, legal. Meu filho, o Cássio, ele tem uma banda, né? E ele é guitarrista, ele é produtor, enfim. O Adriano tinha uma banda também, fui assistir algumas vezes, mas aí ele abandonou para ficar só no desenho. E é outra coisa que ele faz fantasticamente bem. É, tem uma pergunta aqui do Ivair aqui, que foi lá no comecinho da live, eu deixei ela aqui guardada. Gostaria de saber de vocês a respeito desses torcedores que só reclamam do time e vêm falando que o Abel é paneleiro. Eu todo jogo fico encantado com o time, principalmente com o Abel. Eu prefiro não falar, porque, cara, assim, de verdade, o cara que fala isso, ele não é torcedor do Palmeiras. Ele deve entrar nos sites, nos chats aqui, para criar polêmica, porque ele não é torcedor do Palmeiras. Essa é a minha opinião. E aí eu deixo vocês falarem à vontade, porque o cara que fala que o Abel é paneleiro, um cara que tá sempre dando oportunidade para quem tá melhor no time, aí eu tô com vocês aí, vocês que... Ô Regis, deixa eu só fazer um parênteses, eu vi aqui a jogada do pênalti do Flamengo, né, que você comentou, o Pedro se jogou de forma vergonhosa, é um absurdo. Não foi nada. Num absurdo, num campeonato que tem o VAR, que dá Comembol, né, obviamente, o cara se jogar desse jeito na grande área, cara, pelo amor de Deus. É que ele tá acostumado com a CBF, né, pelo esse é um problema, ele tá acostumado com a CBF, jogador não pode se jogar assim, né, pelo amor. Esqueceu que era ali. Ainda bem que essa desgraça não veio. Vamos lá, segue o jogo aí. Com relação ao Abel, eu vou falar rapidinho. O Pedro, mas ele é um jogador, hein? O Pedro é um ótimo jogador. Com relação ao Abel, cara, toda noite eu agradeço a Deus. Todos os dias, todas as noites, eu vou ajoelho na minha cama e falo obrigado de ter colocado esse cara no Palmeiras. Todo dia eu faço isso. Eu acho que todos os palmeirenses deveriam fazer isso. É impossível ouvir uns comentários desses, né? Juro por Deus, eu queria entender. Bora, Luxemburgo. Bom é o quem mais? O Mano Menezes. Esse aí é bom. Mano Menezes. João Santana é bom. Né? João Santana é bom, eu acho legal. Então, sabe, cara, pelo amor de Deus, o cara vai completar ainda em novembro. 2 anos, são 2 Libertadores, 1 Copa, Campeonato Paulista, estamos prestes a ser campeão brasileiro. 9 finais. Nove finais. O que eu vou falar do cara, amigo? Pô, para com isso, tá de sacanagem. E aí, Malveiro? Cara, a torcida do Palmeiras tem que ser estudada, meu. Com certeza. A NASA. Tem que chamar a NASA. Pode parecer meio... soar até como... Mas, cara, tem gente que só reclama mesmo. Vive, sei lá, emburrado com a vida e acaba... Porque, cara, não... eu que sou de 89, pra mim é um dos melhores momentos que o time... que vive hoje e que já passou. E tem gente que ainda acha defeito, né? Porque o Abel não coloca um, não coloca o outro, escolhe um, não escolheu o outro. E nunca vai agradar todo mundo, né? Mas eu, particularmente, eu sou meio suspeito pra falar do Abel, porque quem vê no chat aí... Não tem como ser perfeito, né, Gabriel? E agradar a todos, nem Deus agradou, né, Marcinho? Então... Não, mas a verdade é que a torcida tá mal, essa torcida mais nova aí, né? Porque o pessoal que fala isso é sempre a torcida mais nova, né? Estão mal acostumados, estão muito mal acostumados, né? Estão achando que essa festa que o Palmeiras está fazendo é sempre. É. Que o Palmeiras joga bonito é uma coisa normal. O futebol não é PlayStation, né? Essa que é a questão, né? Exatamente. O jogador é as redes humano. Andam antes, são redes antissociais, né? Não são redes sociais, né? Eu só achei um absurdo no Maracanã contra o Santos. Naquele momento, ele ter colocado o Breno Lopes, naquele momento, eu achei que ele foi burro pra caramba. Eu também acho, até hoje eu não me conformo. Todos nós reclamamos dele. Até hoje, a gente se perguntou, né? Quem não se perguntou tá maluco. Fala, ué. O Breno Lopes, meu, é muito ele tirou louco, o menino, não bom. Foi?
tirou o menino. Ele tirou o Veiga, não foi? Não, não, Veiga. Menino. Foi o menino, foi o menino. Foi o menino. O Veiga saiu pro Veiga. Pra mim ele pisou na bola. Então, queixa se eu tenho que fazer, eu faço. É isso aí. Agora é o seguinte, vamos falar mais do jogo, né? Vamos falar do jogo de amanhã. Vamos falar do jogo de amanhã, que é o mais importante da live hoje, é o jogo de amanhã, né? Acho que todo mundo está ansioso para esse jogo. Expectativa. Né? Ah, quase boa. Nada. Quase nada. Hoje é dia de dormir tarde, né? Não sei vocês, mas eu fico nesses prés aí, eu fico meio tenso para dormir. Confesso que... Apesar da cabeça já tá no sábado também, eu não sei o que vocês pensam, mas a minha cabeça já tá no sábado também, tá não, ali. Não, a minha ainda tá amanhã, cabeça tá amanhã. E outra coisa, eu vou falar uma coisa para vocês, né? O Palmeiras esse ano tá jogando muito melhor do que o ano passado. Tá então mesmo. Esse ano eu tô muito mais esperançoso, tudo, futebol pode acontecer de tudo, né? Você acha que é mais favorito esse ano do que era no ano passado? Com certeza, com certeza. Bom, o ano passado nós estávamos jogando no campo deles, com a torcida, e o nosso time era inferior. Este ano, nosso time deu um salto de qualidade muito grande esse ano. Então, criou casca, né, jogando gente? Bem, mas esse ano o Palmeiras tá jogando muito melhor. Tanto é que a maioria das pessoas falam que o Palmeiras é o favorito. Tá? Tudo bem, de favoritismo não ganha jogo. Mas o Palmeiras está jogando muito bem. O Palmeiras desse ano é melhor do que o do ano passado. Né? Então ele consegue dar essa confiança para os torcedores. Né? É um jogo difícil, tudo pode acontecer. Né? Você está num dia ruim, o seu adversário acertar alguns chutes que você... Né? Sabe aqueles pombos sem asa, como o pessoal fala... Tudo pode acontecer, mas time por time, hoje o Palmeiras está melhor. Sem contar que o Atlético já está numa crise, o pessoal está brigando entre eles, né? O Hulk deu aquela... Falou que coisa, né? Falou um monte, que declaração de... aquela, infeliz, né, cara? O pai, eu acho que o Dio fez uma boa analogia no começo do programa, ele falando, né, da questão do vestibular, né? O Palmeiras é aquele aluno que abdicou de tudo, está estudando, está com tudo na ponta do lápis. Agora é sentar e fazer a prova com calma. Cabeça fria, né? Concentração. Eu confesso que há anos atrás eu realmente já não estaria dormindo desde ontem. Não é que eu não ia dormir de hoje para amanhã, eu já não estaria dormindo ontem. Mas o Palmeiras, esse Palmeiras, me fez crer que eu tenho muita tranquilidade, inclusive, em ver os jogos do Palmeiras. Eu consigo ver os jogos do Palmeiras, por exemplo, no jogo contra o Atlético no primeiro jogo, que a gente estava perdendo. Estava perdendo de 2 a 0. Eu falei, pô, vai ser difícil a gente recuperar, né? Vai ser difícil a gente recuperar, mas eu não estava assim tão, sabe, tudo acabou e tal. Eu acho o seguinte, cara, tudo pode acontecer, como o próprio Egídio falou, a gente tem que ter os pés no chão. Vivemos um melhor momento. O ano passado a gente estava numa situação de inferioridade. Eles não atravessam um bom momento. Isso significa o quê? Nada. O Atlético pode chegar amanhã e ganhar do Palmeiras. Não vai mudar absolutamente nada na minha vida. Nada. Eu vou ficar puto, vou ficar chateado, poderia ter classificado, mas temos um Campeonato Brasileiro que nem nós vamos ganhar. Então, hoje eu me considero um cara privilegiado em torcer pelo Palmeiras. Ah, os 3 próximos jogos do Campeonato Brasileiro, Corinthians, Flamengo e Fluminense, são 3 jogos difíceis. Tá bom, são 3 jogos difíceis. E para eles jogarem contra a gente é difícil? Pô, o Palmeiras não perde, cara. O Palmeiras, eu tenho visto, feito coisas que eu não faço, que eu não gosto de fazer, que é ver programas de YouTube de torcida, de outras torcidas. Vejam vocês o que que São Paulino, Corinthians, pô, tá chato ver o Palmeiras jogar, meu. O Palmeiras só ganha, que porra, de novo. Os comentários são esses. E por outro lado, a nossa torcida, não estamos gostando disso, que ele podia ter feito isso ou aquilo. O gol não saiu, podia ter matado o jogo. Fez 2-0 e não faz mais. Cara, nós estamos jogando 30 campeonatos. Como se fosse a coisa mais fácil do mundo. Num clássico, você marcar 3 gols. Não! Uma coisa normal. Também, jogando PlayStation, eu faço 5 no primeiro, 10 no segundo, tiro o Messi e põe o Cristiano Ronaldo. Não é assim que funciona? Não sei jogar, mas é assim. Não é PlayStation, cara. Os caras jogam todos os dias. Vai me dizer que eu estou feliz em ter saído da Copa do Brasil sendo eliminado pelo São Paulo? Não estou. Mas não. Isso foi muito benéfico para o Palmeiras. Muito benéfico.
Se a gente se classifica amanhã, a gente vai ficar um bom tempo sem jogar a Libertadores. Uhum. E vamos ter semanas para jogar contra o Flamengo, contra o Fluminense. Então, assim, sabe? Verdade. Desculpa, não, gente. Dio, mas assim, eu acho que assim, por mais que tenha, o que aconteceu, que tenha, né, tudo que aconteceu no jogo contra o São Paulo, né, que eu não vou ficar falando aqui tudo de novo, no final das contas é igual aquele jogo do CRB, né? Vai dar aquelas datas pro Abel, né? Mas que aquilo foi um absurdo, não, né? Não, mas é isso aí. Não vamos tapar o sol com a peneira, é óbvio. Uhum. É legal ser desclassificado pelo CRB, porra, legal pra caramba. Pelo São Paulo, que é o time que eu mais odeio na face da terra. Eu conheci pessoalmente o Berdan Catani e eu tenho a mesma teoria dele. O Corinthians é adversário, o São Paulo é inimigo. Eu penso assim. Boa. Denis Cavalli, seja bem-vindo aí, brother. Boa noite. Tudo bem com os senhores? Boa noite. Saudações palestinas. Olha o Dio, olha o Gabriel, olha o Egídio, olha o Márcio. Abraço, Denis. Tudo bem, o Regis? Tudo bem, gente? Que legal vocês por aí. Olha que live pesada, hein? Tá louco, cara. Eu fiquei até pensando, será que eu entro? Eu vou estragar essa live, cara. Tá maravilhosa. Sensacional, cara. Boa noite, que legal. Denis. Tudo bem, gente? Pô, que bacana, cara. Que bacana que vocês estão aí. E o momento decisivo aí do Palmeiras, né? E é bem legal que vocês estão aí, porque eu tava pensando nisso, né? Antes de vir pra live, deu uma atrasada aí. Muita coisa para fazer, muita coisa acontecendo na vida desse palmeirense que vos fala. E assim, né? Todos somos um, né? De verdade, né? Olha quanta gente que o Palmeiras faz a gente conhecer. Quantas pessoas. Pô, eu vi aquele vídeo das torcidas todas juntas, né? Que bacana, né? Embaixo da arquibancada, né? Lindo aquilo, cara. Quantas, hein, imagina, há um tempo atrás aí, né, quem acompanha as torcidas aí, quanto tempo que a gente ia, há uns tempos atrás, quantas vezes a gente falava, não se será bicava, que isso ia acontecer? Né? É? Quantas vezes a gente imaginou que isso ia acontecer com as torcidas, né? Muito louco, cara, que legal. Todos que momento, somos um, isso é vero, é vero. Que momento que o Palmeiras vive, eu achei muito legal isso que você falou, assim, que vamos ficar putos se perder, quando perdeu pro São Paulo, fiquei doido, cara. Mas é o seguinte, não muda o momento histórico que a gente vive, né? E o palmeirense tem que largar o Twitter e curtir a vida, curtir o momento, porque agora é uma fase muito especial. Então, queria entrar na live falando isso aí. Aproveitem, palmeirenses, como a gente sempre fala por aqui. É isso mesmo. Muito legal. Vamos deixar o Dio partir, porque ele está em jornada dupla aí. Eu peço desculpa. Eu prometo que na próxima terça-feira eu faço um bem bolado. Minha esposa está me chamando aí, e não dá para, né? Sou maluco, né? Ainda não, não uso droga. Eu aqui queria agradecer, Gil. Muito, muito mesmo. Vocês são os queridos, eu fiz questão de colocá-los no nosso grupo, vocês. Todas as vezes que eu tenho oportunidade de encontrá-los, pessoal, a última vez a gente esteve junto naquela reunião das torcidas, né? Que a gente estava lá. Sim. Enfim, é muito bom. O Palmeiras só me fez amigos. Eu só tenho muito a agradecer. Gosto muito, vivo e respiro Palmeiras. Sabe? Então, o Palmeiras é um filho que, se falar mal, vai arrumar treta comigo. Vem por aí. E muito obrigado mesmo pelo convite. Foi um prazeraço. Estarei aqui mais vezes. Eu faço questão também que vocês participem das nossas lives. A gente precisa ter essa troca, não tem essa coisa de ter inveja, isso daí não existe. Cara. A gente tem que se unir, né? E juntos a gente é muito mais forte. É dessa maneira que eu penso. Muito Todos obrigado. Somos um aqui também, né, Dio? Muito obrigado. Vocês são os queridos do meu coração, obrigado. Tenho certeza. Muito obrigado, Dio. Um prazer. Dio, muito obrigado mesmo. É sempre um prazer, cara. E responde essa última aí, ó. Você acha que ganhamos, que vão deixar ganharmos a terceira Libertadores seguida? Sim ou não? Tá, eu vou responder, eu faço questão porque eu falei isso na minha live, já tinha falado antes, vou falar agora. Cara, se a gente ganhar 3 Libertadores seguidas, ganhar o brasileiro, vocês já ouviram falar no viaduto do chá? Vai ter fila e suicídio em massa. Só isso que vai acontecer. Vai assim, primeiro o Gabriel desafiar, agora vem Independente, tal. Agora, Cidade Jovem, agora vocês. Vai ser isso que vai acontecer. Porque nós estamos insuportáveis. A verdade é. Um beijo em cada um de vocês. Boa live. Um prazer.
Obrigado aos amigos que participaram. Vamos dar like aqui. Vamos fortalecer o canal. Um beijo para vocês. Fiquem com Valeu, Gil. Obrigado, viu? Oh, rapaziada, eu não sei o que está acontecendo, meu, mas durante a live, acho que já umas 50 pessoas me adicionaram no Twitter, cara. Por quê? Eu não sei. Mas chega um atrás do outro. Agora segue você, agora segue você. Agora... O que a gente colocou no Twitter que as galera tá me seguindo, velho? Porque eu não sou muito do Twitter, sou um pouquinho mais do Instagram e aqui do YouTube só, cara. Porque, meu Deus, tô até com medo aqui. O que eu fiz errado no YouTube? Eu coloquei repercussão do Paulinho, né? Também, meu, aquele tweet do Paulinho também lá foi bastante... Acho que deu bastante engajamento, né? Eu coloquei que o Regis ia fazer um pix pra quem ia seguir. Só dei a minha voz, mas é o tifose que deu a informação. É só deu minha sua voz e seus olhos azuis, cara. E... Os olhos verdes. Verde, então, aí já viu, né? Vamos. Pra gente continuar falando aqui do. Fala aí, Denis, desculpa. São os louros do sucesso, cara. Olha quem tá na live. Leandro Bafume. Boa noite, Leandro Bafume. Grande Bafume. Se quiser o link, Bafume, para participar, é só avisar. É... A gente, para terminar aqui, a gente continuar falando do jogo que é o mais importante aí. Você acha que ganhamos 3 Libertadores seguidas aí, Egídio? Malveiro, o que vocês acham aí? Primeiro o Denis aí, vai lá, Denis. Desculpa. Tô torcendo para isso, Regis. Tô torcendo o Denis. É. O Regis. Tô torcendo muito para isso. Para nós irmos lá para Guayaquil, ver pelo menos a final. Pelo menos chegar na final. Eu tô vai ser Guayaquil ou não? Vai ser mesmo Guayaquil? Não sei, ainda não tá certo. Agora tava tá um... Certo. Parece que já não está muito certo, não, mas vamos continuar achando que é em Guayaquil, vai. Vamos lá, vamos pensar que é Guayaquil. Tá. E se Deus quiser, estaremos lá para mais uma final. E olha, eu estou torcendo bastante, tá? Estou torcendo bastante. E se não der, gente, estamos com 3 Libertadores, ganhamos 2 seguidas. Se não der, para ganhar, não tem problema nenhum. Ano que vem estaremos lá disputando de novo, com grandes chances de vencer. Olha, o Palmeiras está se dando esse luxo, tá? Está dando esse luxo de, se não der, não deu. Tudo certo, vamos em frente. Vamos para a próxima. Nós podemos, não vamos, vamos ficar desesperados se acontecer uma desgraça amanhã. Um monte de gente me seguindo Gabriel? Aqui, cara. O que você acha aí, Gabriel? Deixa eu só falar uma coisa, Gabriel. Fala aí, Regis. Se essa final não for em Guayaquil... Como que aquele flamenguista que eu encontrei em Montevidéu ano passado, que comprou passagem 3 dias depois do jogo final, para a final desse ano, ele vai fazer, meu? Como que aquele cara vai fazer o dinheiro que ele perdeu, cara? Ele comprou passagem com 1 ano de antecedência. Lembrando que ele está pagando as parcelas de Montevidéu. Tá na sétima ou na oitava ainda. Não, mas tem opção para trocar, cara. Tem muita. Já passou das 22. Tem muita opção para trocar. Olha quem tá lá, ó o Bafume jogando bola no prédio administrativo. Esse, eu já joguei muita bola aí também, viu, Bafume? Olha que beleza. Bafume é nosso atleta, cara. E aí, rapaziada? Tá, firmão? Boa noite aí, boa noite a todos. Fala, entrei pra... Tem que falar, né? Um dia histórico ontem. Vamos diminuir as cadeiras dos vitalícios aí. Os vitalícios que tanto o Palmeiras não evoluiu por causa de muitos anos, por causa dos vitalícios, né? Que o Mustafa tinha todos os vitalícios na mão. Vitalício! Ontem foi uma vitória aí, diminuir os vitalícios e abrir mais cadeiras para renovação, né? Renovação de quem quiser concorrer e os sócios decidirem. Boa, muito bom, cara. É uma foi das melhores 120, notícias, né, do ano aí, né? Foi para 120, né? Ele vai para 120, ele vai para 130 agora e depois ele baixa, depois de 2 anos, baixa mais para 120. Definitivamente, abre 14 cadeiras agora na próxima eleição de fevereiro. E 14 cadeiras 2 anos depois. E morre mais uns 20 aí, não renova e tá bom. Já cai passando. Depois aí eu falei, já, deixa morrer mais um monte, a gente vai lá e renova com a. Aí muda pra 100. Aí vai reduzindo. Mas é verdade, porque. É o que eu falo, tem muita gente boa no Vitalício. Hoje eu vejo que tem umas pessoas novas que entraram. Mas tem muita gente que entra, velho, e não aparece pra nada. Não sei pra quem que quer ser vitalício, se não vai lutar pelo clube. Não tem mais satisfação para dar pro sócio, entendeu? Não tem mais. Não precisa mais de voto, então ele não precisa mais. É puramente status, né, Bafume?
para falar que é conselheiro vitalício do Palmeiras, só isso. Legal. É, mas que bom que você veio aqui na live com a gente. Tem mais alguma coisa para falar da reunião lá? Não, foi tranquila a reunião. As pessoas que ficam colocando um monte de merda aí no Twitter aí, que tá devendo, que tá não sei o quê, não sei de onde tirei esses números. A gente tá apurando direitinho para levar os números certo para você. Tá falando da questão daquele do balanço lá, falaram que a gente fechou com 30 milhões de déficit. É, o cara fala, ficou falando no Twitter, aí todo mundo ficou postando. As pessoas estavam lá, as mesmas pessoas que escreveram estavam ontem lá na reunião e não se pronunciaram, não falaram nada. Então, as pessoas, eu falo, gente, uma coisa que acontece aqui no Palmeiras, se o Palmeiras não tá ruim em campo, as pessoas querem tumultuar os bastidores e eles caem nessa armadilha aí. Porque é isso que os caras querem tumultuar o Palmeiras, querem... Eu acho que a gente tem que dar tempo ao tempo, cobrar na hora que tem que cobrar. Agora tá num jogo decisivo, cara, na semana do jogo decisivo, veja o cara puxar a sardinha pro nosso lado, o cara quer tumultuar mais ainda. Eu falei isso semana passada aqui, né, cara, que a gente tem que ter um pouco de cuidado com o que a gente escuta, porque é um cara palmeirense falando numa live... de um cara da Jovem Pan com um cara que foi mandado embora dessa gestão e um cara que é da oposição, né? Então, a gente tem que tomar um pouco de cuidado com o que a gente escuta e a gente acredita, né? Mas vida que segue, né? É aquilo que eu falo também, né, Regis? As pessoas, elas colocam sempre em primeiro lugar o ego delas, o cargo delas. Então, as pessoas não têm que colocar isso na frente. O Palmeiras é muito complicado com isso, né? O cara, muita gente desaparece aí, fica sumido algum tempo, alguns anos, e só aparece pra dar porrada, né? Na hora do vamos ver, na hora que precisa, né? Cadê o cara, né? Hein? Não, mas eu falei isso aí já numa live, nem lembro mais qual live que eu falei. É que você tá muito pop. Do Corinthians, do São Paulo, ninguém fala dos déficits dele, né? Vem falar dos déficits do Palmeiras, né? O Palmeiras... Sabe? É o que menos deve, né, Egídio? É exatamente, é o que menos deve. O pessoal faz eu não sei se assim. Vocês ouviram o que eu falei, que as pessoas aqui, elas colocam muito o ego delas na frente do Palmeiras, entendeu? Então, elas têm que olhar pelo... Tá travando o bafume. É verdade, é isso mesmo. Isso é verdade. Olha, eu falei com o palmeirense contador, com o pessoal que acompanha o clube aí. Não parece estar descontrolado o caixa, cara. Não parece mesmo, não tá subindo a dívida, sabe? Esse buraco que tem já tem faz tempo. É uma dívida que está sendo administrada. É só a gente parar para pensar, Denis. O Palmeiras ganhou dinheiro com um monte de premiação de título. O Palmeiras ganhou dinheiro com venda de jogador. O mesmo que ganhou. Nada. E outra coisa, o Red, você está me ouvindo? Ganhou muito dinheiro, mas pagou muita dívida de gestões passadas, velho. A gente está pagando Wesley até hoje. Ninguém fala isso. A gente está pagando e o Maurício em nenhum momento ficou lá enfiando o dedo na ferida porque o Paulo Nobre não pagou, porque o outro lá atrás não pagou. Agora vocês querem ver uma coisa engraçada que aconteceu ontem na reunião que eu fiz? Fiz de propósito, né? A chamada era oral, né? A votação era oral porque eles queriam que fizesse votação secreta. Aí nós brigamos para não dar o furo, né? O outro foi chamado oral. O que que tá acontecendo aí? Aí foi assim. Aí fez a chamada lá. Aí eu vi lá o ex-presidente lá, o Tirone, né? Marcando lá a presença. Daqui a pouco chamou ele, Tirone. Aí ele não respondeu, não olhei assim, cadê o cara? Aí perguntou, Tirone. Aí eu gritei, foi pra praia. Todo mundo começou a dar risada. É, mano, que um cara desse, rapaziada, um cara desse tinha que ter vergonha de pisar aqui no Palmeiras. Ele é um cara que rebaixa Palmeiras, ele tinha que ser excluído do quadro de associados. E um dia a gente vai colocar isso no estatuto. Você é presidente, então, se você rebaixar o Palmeiras, você vai ser excluído do sócio do sócio do Palmeiras. Vai ser escorraçado daqui. Ele é vitalício? Ele é vitalício, porque ele foi presidente, né? Quando você vira presidente, ele vira vitalício.
Entendi. E aí, sendo presidente, ele entra numa vaga desses 130, 120 vitalícios? Ele está tá nessa mais? Cadeira. Não, as cadeiras que estão preenchidas, ele está. Tá. Mas, por exemplo, tá, porque eu não sei, né? Se, vamos supor, a gente tem todas as vagas de vitalícios preenchidas, agora a Leila é presidente, aí quando ela sair, ela vai ser vitalício, aumenta ou como é que é? Você sabe? Então, vamos lá. Eu não lembro o certo, acho que tem 128 vitalícios hoje. 124. 124, é, isso aí, qual o número? Esse número vai ficar. Então, daqui vai ter mais uma eleição para ver se elege, o que vai bater, para ver se bate o 130. Se bater o 130, já, aí em 2 anos vai diminuir para 120. Mas aí ninguém vai se eleger, ninguém consegue se eleger. Que precisa de 50% mais um dos presentes dos votos. Entendi. Entendeu? Então, mas a sua pergunta, se outro presidente entrar, vai ter a cadeira dele sim. Tá. Só que aí o legal é que não vai abrir mais votações para os conselheiros aí que você tira a tosse depois de 2 mandatos, você ganha um título lá, que você pode concorrer a vitalício. Entendi. Legal. É meio confuso mesmo a política. Se você não prestar atenção, eles te engolem na. Eles te engolem na, nas letrinhas. Ah, legal. Nas letrinhas legal. Miúdas. É. Mas eu não sei se vocês ouviram que eu falei negócio da que as pessoas se manifestam aí em, por causa de tumultuar, porque as pessoas olham pro próprio ego delas, não pensam no Palmeiras. As pessoas saem magoadas, quer que se lasque se o Palmeiras vai ser campeão ou não. Ah, fala que não, mas eu duvido. O ego dos caras vale mais do que o Palmeiras ser campeão. E o jogo amanhã, Bafume? O que você está pensando do jogo amanhã? Ah, o jogo amanhã vai ser pedreiro. O Palmeiras tem que entrar numa intensidade forte, porque o Atlético ele vai começar forte, mas ele morre no meio do caminho. Ele não tem físico para aguentar os 90 minutos. Então o Palmeiras tem que começar numa intensidade forte para tentar resolver o jogo no primeiro tempo e empurrar o problema para eles, porque aí eles vão bater o desespero neles. Igual contra o Atlético Paranaense. Eles começam a ficar desesperados, começam a querer atacar, e vai esquecer lá atrás. Aí o Palmeiras no contra-ataque pode meter até mais, meter uma goleada. Mas é um jogo difícil, Não é fácil, não. É jogo de camisa. O Palmeiras tem mais tradição, o Palmeiras tem mais camisa, mas é um jogo difícil. E os caras estão mordidos também, né? Os caras estavam mordidos por causa do ano passado e ficaram mais ainda por causa de quarta, né? É. Eu disse semana passada que o Palmeiras não pode perder na vontade. Na vontade, o Palmeiras não pode perder para o Atlético. Se empatar na vontade com o Atlético, como o Egídio disse um pouco tempo atrás aqui, o Gil também disse, o Atlético tem mais time que o Palmeiras, mas o Palmeiras, 11 jogadores, time formado, conjunto, o Palmeiras é o melhor time do Brasil. É o time mais bem treinado do país. Então, se o Palmeiras igualar com qualquer outro adversário na vontade... 11 contra 11, o Palmeiras vai acabar vencendo, cara. Vai ser difícil ganhar do Palmeiras. Então, o Palmeiras vai correr como nunca para passar amanhã de fase contra o Atlético Mineiro, porque o Atlético vai vir para jogar, vai vir pressionando, e não é todo dia que você tá perdendo de 2-0 pro Atlético e você vai buscar um 2-2. Agora, para encerrar minha participação aqui, o que é o negócio do furo aí, que o Regis que deu o furo? Ah, o Regis dá o furo direto aí, ó. Mas tá dando furo agora. Oh, mas a ESPN deu crédito pra outro, não deu? Deu crédito pra outro não, Cari outro falou site aí. O cara deu o site pro Vicari aí, né, que falou... Mas que hora Vicari... que ele publicou? À tarde, cara. Não, final não da tarde. O Bruno Vicari falou que conversou diretamente com um conselheiro ou diretor, e foi isso que aconteceu. Mas tudo bem. Mas o Tifosi falou primeiro, não falou? Sim, senhor. Às vezes a gente consegue alguma coisa assim, tem que aproveitar, né? Papumi, tem uma pergunta aqui que o Paulo Serdão falou que não vai ser mais candidato. O que vocês acham disso? O que você acha aí? Você acha que eu acho que o Palmeiras tem a perder com isso aí. Mas é uma decisão particular dele. É uma decisão particular dele, pessoal, não sei. Ele não entrou em detalhes comigo, ontem eu conversei com ele, ele é um dos caras que brigou também para essa redução aí, é um dos caras que acredita na mudança e tal, mas ele
É que eu ia falar pra vocês, gente, tem que ter estômago, acho, pra você participar de um monte de coisa que acontece aqui, que você vê. Tem que ter estômago. Um dia as pessoas estão aqui te abraçando, um dia estão te apunhalando, porque querem te derrubar de alguma maneira. Aí um dia a pessoa fala que vai seguir um padrão, a pessoa promete que vai seguir uma linha, e chega daqui a pouco ela começa a desviar a linha. Aí foge do que ele acredita, entendeu? Foge do que ele bota uma fé. Ele também quer... Mas eu tenho certeza que eles vão apoiar outra pessoa que vai vir de lá, da escola de samba, da torcida. Então, eu acho que vai vir pessoas boas também, se ele não concorrer. Mas ele disse que não quer concorrer. Você acha que a torcida vai ter um candidato presidente, ou Bafone? Não, presidente não, conselho, né? Torcida, conselho, eu falo, né? A mancha, né? A mancha em geral. Vai ter mais. Porque tem muitas pessoas da mancha que é sócio hoje em dia, né? Então, isso é bom. Porque dá uma oxigenada no conselho. Mas você acha que tem. Mas não tem, né? Alguém da mancha que é potencial para presidente, pode ser, né? Ah, o Tarso era da mancha. Não, sim, mas não tem nenhum que tem. Ele é VP ou não? Oi? É VP? Vice-presidente? Entendi o que você falou. Ele é vice-presidente? O Tarso era da mancha. Ah, o Tarso, tá. Entendi outra pessoa. Tá, Tarso, tá. Tarso? Não, mano, a gente tem os nomes bons. Tem o Guilherme Romero. A gente tem várias pessoas aí que tem potencial pra. Não, eu tô falando que é elegível, entendeu? É isso que eu tô falando. Eu acho que o Gui já é elegível? Pra presidente? É. Sim, você só tem. Qualquer um de nós somos. A gente só precisa estar no segundo mandato e colocar nosso nome lá, mas. A gente tem que. É uma política, gente, que você tem que. Entendeu? Você tem que ir nos setores e conhecer no clube profundamente, para você saber como é que faz, para você saber por onde mexer. Porque aqui as pessoas, eu falo, velho, aqui as pessoas elas se magoam muito fácil. É muito mimimi, às vezes. Eu acho que é a geração, o momento de hoje, é tudo assim, né? Você não pode falar nada, Não pode ter uma opinião contrária, porque você já odeia outra pessoa, essas coisas. Então, tem que comer pelas beiradas, dizer o português claro. Entendeu? O Paulo Bozzi, eu vou dar um exemplo para você. O Paulo Bozzi, ele era sócio, ele começou a ficar amigo do grupo lá do Polo Nobre, aí jogava bola junto, aí virou diretor, aí depois foi para outro setor administrativo, etc., virou vice-presidente. Aí montou uma chapa. Oh, quem que tá ouvindo o jogo aí? Tá bom o jogo aí. Cara, será que é o meu que tá vazando aí? Eu queria aproveitar, Gabriel, já falar contigo rapidinho. Os últimos, acho que 5 jogos entre Palmeiras e Atlético terminaram empatados. Sim. Você teme que a gente vá pra pênaltis amanhã? Como é que tá aí o seu sentimento aí, cara? Oh, antes dele responder, aí, Márcio, queria me despedir. Oi. Aí, porque eu tô no clube, Bafu. Aqui, vou pra tá casa. Bom. Só vai entrei lá, pra dar a notícia aí, tá bom? A parte do obrigado, tribuno, viu, eu prometo que acho que agora tô tendo um pouco de mais de tempo, vou fazer um tribuno aí, eu tô juntando algumas coisas, algumas informações pra poder fazer um aí, eu combino com você. Beleza, Gidião? O Egídio tá acordado ainda, mano. Vocês fizeram o Egídio ficar acordado essa hora, amanhã tem jogo, ele tem live, meu Deus. É. Amanhã ele dorme até mais tarde, ele acorda só na hora do tá na mesa. Obrigado, valeu, Denis. Tamo junto, tchau. Irmão. Um abração, Bafumi. Obrigado. Valeu, abraço, Bafumi. Tamo junto. Falou, Guilherme, né? Cova, viu? Gabriel, um abraço. Gabriel, abraço, Gabriel. Um abraço aí. Valeu. Tamo comecei junto. A cavar sua cova lá, viu, Bafumi? Fica tranquilo. É o quê? Ah, obrigado, valeu, irmão. Tamo junto. Tamo junto. Valeu. Ô Regis, responde aí o Guto aí, ó. Vou responder aqui, ó. Guto, ele é conselheiro sim, cara, ele já tem um bom tempo de conselho ali, ele é um cara bem influente ali na diretoria, no conselho do Palmeiras, e cara, eu não ficaria surpreso se em breve aí, num futuro não tão distante, ele fosse um dos candidatos à presidência aí do Palmeiras, viu, cara? E aí eu acho que seria um excelente nome, viu, cara? É um cara palmeirense, de torcida, e que entende muito da parte administrativa,
e tem o que é mais importante, né? O coração bate verde e branco, né? Então, eu acho que seria um ótimo nome aí, viu, cara? Tomara que se concretize no futuro próximo aí. Né? Tá. E quem que você falou? Tá mudo. De quem que você falou? Do Bafumi? Não, do Guilherme. Guilherme, infelizmente, eu não vou vê-lo como presidente, mas fatalmente esse menino vai ser presidente, sim. Fatalmente. Ele tem uma cabeça fantástica, muito boa, realmente. Uma pessoa super inteligente, palmeirense fanático, mas o importante é que ele é muito inteligente, uma pessoa idônea. E, olha, fatalmente, esse menino fatalmente vai ser presidente, sim. Eu sempre falei, desde o dia que eu conheci esse menino, eu falei, você ainda vai ser presidente do Palmeiras. Verdade, cara, ele é um cara, ele fez algumas lives com a gente, para quem não conhece aí, ele é um cara não sei nem como dizer assim, ele é um cara de uma inteligência administrativa e de um discernimento para falar sobre Palmeiras, que poucos que a gente fez live aqui tem igual a ele, viu, cara? Então, eu torço bastante para que ele siga esse caminho e possa ser presidente do Palmeiras, viu, cara? De verdade. Verdade. Ô Firmino, a gente não fala fonte, né, cara? Porque se a gente fala fonte, ela seca, né? Então... Não, acho que, na verdade, ele quis dizer que o pessoal, quando vê uma notícia, nunca passa a fonte onde ele viu isso aí na televisão. Então, acho que foi isso que ele quis dizer. Ah, sim. Também. É. Verdade. Deixa só o Gabriel falar, então, lá da questão do empate, Regis, dos empates, dos pênaltis. Sim, sim. Manda bala aí. Então, para começar pelos pênaltis, então, diferente de que eu vejo muita gente falar que o Everton não pega pênalti, eu discordo um pouco. Eu acho que... Eu só acho que se ele esperasse mais as cobranças, eu acho que ele poderia... Porque eu acho que ele tem explosão. Então, acho que se o Everton... Talvez se ele mudasse a tática um pouco para pegar pênalti, não toda hora, mas eu acho que se ele esperasse mais, eu acho que ele pegaria mais pênaltis do que ele já pega. E, cara, eu espero que não vá para os pênaltis. Sinceramente, eu tô confiante na vitória em tempo normal. Eu acredito num jogo difícil. Acho que foi o Bafome, foi o Gil que falou que o Atlético é um time que pesa, né? Chega numa parte do segundo tempo ali, os caras já estão meio cansados. Aí o Cuca começa a mexer e talvez... Aí pode estar o nosso trunfo aí, por ter um time mais compacto ali. E o Palmeiras, pelo que eu tô vendo, não cai. Quando começa a cair, o Abel começa a mexer ali... E o ritmo tá mantendo, então eu tô muito confiante. E eu acho que é 2-1 amanhã. Eu acho que a gente ainda toma um gol. E vamos lá, cara. Confiante. Ô Malveiro, você falou do Everton nos pênaltis aí. Tem um número que a gente não consegue entender, mas é uma verdade. Em média de pênaltis, em jogos do Palmeiras, ele pega mais pênalti que o Marcos. Eu vi esse dado. Isso é incrível, né, cara? Mas O problema é que os nossos jogadores têm feito menos do que a gente espera, né, Reis? É que assim, cara, eu acho que... O que o torcedor do Palmeiras reclama é que ele não pega pênalti ou pega poucos pênaltis durante jogos, né? Mas em decisões de pênalti ele sempre pega um, velho. No mínimo um ele pega. Né? O jogo é complicado. Em decisões, quando é decisão por pênalti, ele sempre pega um. É que o Palmeiras erra três. Né? Então. Esse é o problema, né? Não é o goleiro, né? Exatamente, é isso que eu ia falar. O problema não é o goleiro, o problema são os batedores, que são péssimos. Vocês devem lembrar bem, né? O time de 2015, a gente naquela Copa do Brasil, a gente disputou o pênalti que foi com o Fluminense e com o Santos. O pessoal batia bem naquela época, né, Daniel? Não, cara. Mas o Palmeiras. Mas pelo que eu me lembro, é uma exceção, gente. Eu não sei, o Egídio pode falar melhor aí. Eu sempre me lembro o Palmeiras se lascando em decisão de pênalti, cara. Sempre. Nas últimas 10 disputas, tem meu número assim, próximo a isso? Acho que o Palmeiras perdeu. Alguém 8, sabe? Cara.
Então, das últimas oito, perdeu todas. Eu não sei o número de cabeça. Não é por falta de batedor, não é por falta do goleiro, são os batedores. Sim. Os batedores são muito ruins, muito ruins. A gente teve aquela do Ipatinga, que o Palmeiras teve aquela bizarrice até de voltar pênalti. O Diego Cavalieri, o goleiro na Copa do Brasil. O Diego Cavalieri defendeu um monte ainda, e o Palmeiras vai lá e perde mais ainda, sabe? Aquilo lá foi uma das coisas mais bizarras que eu já vi, e o Palmeiras vai lá e perde, cara. Então, assim, para mim, mas 2015 foi uma exceção. Ô, Denis, mas saiu. A Conmebol colocou uma pesquisa aí dos times que mais se classificaram nos pênaltis na história da Libertadores, e o Palmeiras tem um ranking muito bom. Perdeu, acho que, três vezes só na Libertadores, se eu não me engano. Então, mas quantas vezes ele ganhou? Ah, agora não lembro, mas ganhou 7, 8 vezes. Eu não lembro agora de cabeça. Não, se a gente pegar aí, o Palmeiras tem algumas decisões por pênaltis importantes. Uma. Lá no Itaquerão, lá, acho que era a semifinal do Paulista, 2015, o Palmeiras eliminou o Corinthians. 2015 perdeu do Santos no Paulista nos pênaltis, ganhou na Copa do Brasil. Foi campeão paulista de 2020 nos pênaltis contra o Corinthians. Perdeu a decisão nos pênaltis em 2018 para o Corinthians, perdeu para o São Paulo em 2020. E 2021 perdeu para o São Paulo no pênalti também, né? Foi para o pênalti que o Palmeiras perdeu? Pro São Paulo, não, né? Foi 2-0 para eles, né? O pênalti pro São Paulo foi a Copa do Brasil e a semifinal do Paulista de 19. Isso aí. Então tem algum... dos últimos 10, se não me engano, o Palmeiras perdeu 8 nos pênaltis aí, tá? Eu me lembro bem claro, a final de 2015 e de 2020 que o Palmeiras ganhou. O resto não passou em nenhuma. É um número expressivo mesmo, por isso que a galera acho que é até meio... pé atrás, né, quanto é isso. Mas amanhã, se Deus quiser, vamos no tempo normal, vamos vencer. O time de amanhã, vocês acham que vai o time da Libertadores com o Marcos Rocha ou o Flaco? O que vocês acham aí? Bom, meu time amanhã vai ser o Everton, Rocha, Gustavo Gomes, Murilo e Piquerez. Danilo, Zé Rafael, Rafael Veiga, Scarpa, Dudu e Rony. Pra mim vai ser esse time que vai jogar. Vai começar com esse time. Pra mim o Flaco sai também e o Rony entra de centroavante. No lugar de quem ele entra? O Flaco entra no lugar de quem? Não, desses pra mim que sai eu falei. Flaco... Desses que eu pra falei, mim... ele entra no lugar de quem? Não. Ele falou que o Flaco sai do time. Ele concordou sai do time. Ah, pensei que ele sai do jogando. Time pra entrar o Rony. Não. Ah, pensei o Flaco que ele sai jogando. Que você falou sai, então... eu pendei de sai jogando. Não. Ele sai desse. Porque o Palmeiras, do último jogo, né? Sai o Flaco e entra o Rony. Essa pra mim vai ser a formação que é o que o Abel tem mais confiança. E eu acho que é o que o Palmeiras tem mais chance, cara. Porque a zaga do Atlético não é das mais rápidas, né? E o Palmeiras tem tudo para se dar bem nessa... Mas será que o Rony voltando assim de lesão já foi direto como titular? Vocês acham? Olha, ele correu normalmente no último jogo, viu? Nos últimos 45 minutos ele correu como sempre, né? Ele estava um pouquinho sem ritmo de jogo, né? Dava para notar que ele estava sem ritmo, mas ele correu normalmente. Então eu acredito sim que ele vai jogar sim, o Rony vai entrar de titular. O Abel é muito justo, né, o Abel, mas quando o Gomes voltou de lesão, ele colocou o Gomes, né, só que ele não tem, mas eu acho que ele começa com o Rony também, sinceramente, eu também acho que ele vai começar com o Rony. Eu gostaria que ele começasse com o Rony também, só que eu faria uma coisa meio doida aí, porque eu colocaria o Scarpa no meio e começaria com o Veiga no banco. Só para ver a graça, só. Mas eu acho que ele não vai fazer isso nunca. Eu acho que eu iria também. E o Mike na lateral. Olha, você prestou atenção na última coletiva dele, do Abel? Ele falou, deixou bem claro assim, que dificilmente alguém vai tirar Danilo, Zé Rafael e Veiga. Né? Então, por essa palavra, não tem como. Ele vai entrar com o Veiga, vai entrar com o Scarpa. O Dudu, a única nossa dúvida realmente é o Rony, mas eu acredito que ele vai voltar com o Rony sim. Mas é que me pareceu que o Veiga tá machucado, alguma coisa
Foi muito. Eu não sei se por causa do. Não sei se é só por causa do Covid, sabe? Que ele saiu até mal, saiu chorando. Será que é só uma questão de fôlego mesmo, cara? Não sei. Deu a impressão que ele estava meio lesionado, assim. Não sei se vocês sentiram alguma coisa, assim, na hora que ele saiu, chorando e tal. Não sei, que ele estava meio machucado e não estava conseguindo jogar, cara. O Veiga? É. Não, contra o Atlético ele saiu machucado mesmo, mas ele já jogou no final de semana, né, Denis? Ele tava jogando contra o Goiás. Mas eu não sei se ele tá. Não, eu sei, mas eu não sei se eu tô. Eu posso estar enganado, mas eu tô achando que ele tá meio segurando, ele tá meio pesado, assim, cara. Meio preso, você acha? Preso. É, eu acho que a palavra certa é ser preso, cara. Ele vem de lesão aí, vem de Covid, e ele não tá na mesma fase técnica que ele tava antes disso tudo acontecer, né? Isso é fato. Mas ele é importantíssimo, cara. Ele é um baita jogador. Sei lá. Eu acho que o Abel deve ir com o que ele tem de tradicionalmente o melhor dele, que é Rony, Dudu, Scarpa, Veiga, Rocha e Veiga, Danilo e Zé Rafael. E o Flaco vem para o segundo tempo aí. E aí vai depender muito de como vai estar o jogo. Se ele vai precisar espetar o Rony na esquerda. O que, que foi, gente? O jogador do Corinthians peitando o árbitro, meu. O cara deu uma cabeçada no árbitro agora, meu. Sério, não? Eu não vi, tava falando. Meu Deus do céu. Ele quer ser expulso, não é possível. Tomara que piore. Tomou amarelo só. Mas aí, o Malveiro, eu acho que ele não deve... Não deve tirar o time que ele tem confiança, o time que ele tem de mais pronto na cabeça dele. E o Flaco vai para o segundo tempo dependendo do que o Palmeiras estiver precisando, tá? Abrir o Rony na esquerda para ter dois caras espetados, aí sai o Veiga, que se não estiver bem, e o Scarpa faz essa bola aérea aí. Porque o Palmeiras perde na bola aérea, mas ganha velocidade com o Rony, né? O Palmeiras perde na bola aérea em relação ao Flaco, mas ganha em velocidade e muito, né? Então... cara, eu acho que o Palmeiras vai com o Rony exatamente por causa da velocidade. E o Rony é um cara chato, ele marca o zagueiro, ele morde a chuteira do cara, ele divide no alto. Cara, a bola vai lá em cima e o Rony tá brigando com o zagueiro que é 20 centímetros mais alto que ele, cara. E tromba com o cara. Meu único medo é como bate esse time do Atlético, hein? Nossa senhora, cara. São os cavalos. Eu tava vendo, parece que tem um número que eles fizeram, não sei quantas faltas. Meu, tem um número absurdo de faltas nesses últimos jogos que eles tiveram contra a gente. Parece que foi o dobro do que o Palmeiras fez, então é um negócio maluco, né, cara? Se você parar pra pensar, eles jogam contra o Palmeiras parando o jogo mesmo. É a tática do Cuca. Perdeu a bola, para o jogo e vamos ver o que dá. Mata o lance de contra-ataque. Exatamente. Essa é a impressão que eu tenho. Ô, Regis, tá demais. O Damasceno aí que ele fez uma pergunta aí. Eu já respondi no chat aqui, pô. Respondi no chat. A pergunta dele foi... Essa aqui é a pergunta dele, ó. Me responde rápido. Wesley joga de chuteira trocada ou ele chutou a bola de frente pro gol no Veiga, deitado e errou na volta? Eu não vi o lance. Eu tava voando, eu tava no avião, não vi o lance. Não vi os melhores momentos depois também do jogo. Então, eu só falei que ultimamente aqui, ó, eu respondi, Damasceno não viu o lance, mas ultimamente a chuteira esquerda no pé direito, porque ele tá muito mal, ele tá pondo a chuteira esquerda no pé direito e tá correndo. Lembrou o Rock Goal, né? O lance de Rock Goal. Pelo amor de Deus, cara. Ô, Reis, acho que eu teria feito esse gol que ele chutou pro lado aí, impressionante. Eu não vi, cara, desculpa, eu vou até olhar aqui, fiquei até curioso agora e eu vou olhar. Foi incrível, foi uma coisa bizarra. Então, aqui, ó, ele falando que o Veiga jogou muito domingo também, cara. O Veiga é um ótimo jogador, cara. É aquilo que a gente tava falando, né? Chegou os dois gringos, vai se chegar aí. Chegou o Tabata, se chegar o Paulinho. É difícil você chegar hoje e tirar a posição de um desses 11 jogadores titulares do Palmeiras, cara. É um time que corre um pelo outro, cara. Sabe assim? Os caras parece que têm prazer de jogar junto. E o Abel deixou isso claro, como o Egídio disse, na coletiva. Vai ser difícil chegar e eu tirar um cara desse para pôr outro, cara. Ele acaba, se não for por mérito do cara mesmo, ele acaba perdendo o grupo, cara. Então, o Abel
eu sempre disse isso aqui, o Abel, para mim, ele usa da meritocracia, cara. Então, eu não gosto de reclamar quando fala, o Vanderlan tem que jogar no lugar do Jorge. Por mais que todo mundo visse isso, ele esperou uma lesão do Jorge, botou o Vanderlan falou, tá vendo, Abel, eu tenho que jogar. E ele falou, Vanderlan, você é o número 2 agora e o Jorge é o número 3. E assim foi. E ele já deu a letra também pro Mike e pro Rocha. Eu tenho os dois melhores laterais do país, mas tem um moleque aí da base, o Garcia, que se qualquer um de vocês dois vacilar, ele vai tomar o lugar de vocês. Então ele tá vendo os caras, tão treinando, meritocracia, cara. Eu acho que é a maior virtude do Abel, e eu que tive muito tempo nesse meio aí, o treinador que é meritocrata, que ele é o cara que é verdadeiro com o jogador, ele ganha o cara, o jogador corre por ele, cara. Porque o jogador sabe que quando tiver oportunidade e entrar no jogo, o Abel vai reconhecer o que o cara vem fazendo. E outra prova disso é o Gabriel Menino. O Atuesta entrava no jogo, o Gabriel Menino não entrava. O Gabriel Menino vem entrando mais que o Atuesta hoje, cara. Ele começou a jogar bola de novo, o Abel começou a dar chance, ele começou a agarrar essa chance. Quando tem jogo, entra o Gabriel Menino e o Atuesta fica no banco. Meritocracia, cara. Esse é o ponto-chave do Abel, cara. Não sei o que vocês pensam, mas o jogador que volta de lesão não entra jogando, que nem o Rony, porra, ele é... Todo mundo sabe que o Rony é titular do time do Abel. Alguém tem dúvida aqui? Mas o que ele fez? Rony vai ficar no banco, vai entrar no segundo tempo, e aí depois a gente vai botar você pra jogar. Né? Não processo, vou tirar quem tá jogando. Processo, cara. Processo e meritocracia. Isso é o que ele vem fazendo há 2 anos, e há 2 anos vem dando muito certo, né? Talvez seja a grande chave do segredo, né? Tá aí. Eu acho. O Abel tem um elenco na mão, né, cara? Você vê o clima, você assiste uma TV Palmeiras lá, é incrível, o bastidor. Os últimos caras que chegaram, todo mundo entrosado. Ele vai expulsar o jogador do Corinthians. Vai expulsar por quê? Você não tava dentro da área? Foi fora da área. Ele tirou a bola com a mão. Pois é, tirou a bola. Ele era o último jogador e tirou a bola. Então, vai expulsar. Se o VAR chamou, é pra dar vermelho. Que triste. Quem é esse aí? Ó? Eu não sei quem que é esse jogador aí. O Bruno Mendes, né? Cara novo aí. Não é o Bruno Mendes? Não sei quem é, não. O Malveiro falou do Atlético bater muito, cara. A gente tava assim no jogo quarta-feira, né, Egídio? Isso me preocupa. E eu falava isso pro Egídio e pro Márcio. O Palmeiras não faz falta, cara. O Atlético vem num contra-ataque e o Palmeiras não faz falta. Faz a falta no meio-campo. O Atlético Mineiro joga com 3 caras no ataque, beleza? 2 volantes extremamente ofensivos, que é o Alan e o Jair. São caras que não são muito de marcação, eles jogam muito, estão sempre abertos num canto do outro do campo. E o Atlético joga com 1 meia ainda. Ele expulsou o jogador do Corinthians mesmo. Sim. Então, qual que é o recurso do Atlético? Quando tá todo mundo adiantado... Pegou no contra-ataque, faz a falta, cara. Eles estão nem aí se você tá matando o contra-ataque, se estão batendo. Levanta o peão, amarelo, né, meu? Atlético Mineiro levanta o peão, velho. Levanta o peão. Principalmente depois que essa regra nova, essa regra aí, ó, de que se o cara não... ele parou o contra-ataque, mas ele não era o último jogador. Tinha mais 3 caras atrás, 4, então nem cartão ele toma. Né? Puxa a camisa. Mas ele não era o último jogador, então não vou dar amarelo. Né? Tá no campo de defesa, então não vou dar amarelo. O Atlético vem usando disso à vontade. Aqui no Allianz, no Brasileiro, já fizeram muito isso. Muito. Não sei se vocês se lembram, no jogo de volta do Mineirão ano passado, um jogador do Atlético, que era o zagueiro, tomou um cartão amarelo, mas foi por reclamação, que foi aquele zagueiro que não chegou chegando no Gabriel Verón, por isso que o Gabriel conseguiu passar fácil por ele no lance do gol do Dudu, né? E o único cartão que ele deu, assim, de falta, foi pro Marcos Rocha, que ficou fora da final. Então, eu fico realmente preocupado, porque tanto no jogo de ida quanto da volta do Atlético, os árbitros não puniram com o cartão mesmo. Boa. É um critério novo aí que eu não concordo, cara. Você tá parando uma jogada de contra-ataque, não importa onde você tá, tem que dar cartão, cara. É antijogo. Antijogo tem que ser punido com cartão amarelo.
teve uma jogada no jogo passado que puxaram pela camisa, né? Pela gola aqui, e ele não deu cartão. Foi aquele Otávio que tava jogando no lugar do Jair aí. Pelo amor de Deus. Do Alan. Você puxa o cara pelas costas, pela camisa, e não toma cartão, cara. É ridículo. Isso realmente me preocupa mesmo. Porque é o que o Atlético vai fazer mesmo. Fizeram um levantamento aí dos últimos jogos, somaram vários jogos Palmeiras e Atlético. O Atlético ficou com 100 faltas e o Palmeiras 50. Eles têm o dobro de faltas nos jogos com a gente. Ó, no jogo passado tem um vídeo de 2 minutos e 10 do Galinho matando o contra-ataque. É isso, cara. É isso. É o que eles fazem. Eu pratico antijogo mesmo. Hein? Antijogo. É porque se o árbitro não amarela o cara, é... Não, temporada tá de caça aberta, né, meu? Só que eu gosto bastante do juiz que vai apertar amanhã o jogo, porque eu acho que, se eu não me engano, é o Wilmar Rolan, né? Eu não lembro se ele costuma parar muito o jogo, mas eu gosto dele, cara. Eu acho que dos nomes que tinham aí pra ser escolhidos, eu acho que acabou sendo um nome bacana aí. Vamos ver. Eu queria falar aqui, galera, vamos dar like aí pra gente chegar nos 200 likes, como o Yanag tá falando. E se inscreva no canal aí, rapaziada. É de graça, ele tá falando aí. E ajuda nós aí, vamos divulgando nós aí. O Damasceno me perguntou aqui se eu acho que os jogadores do Corinthians estão gordinhos. Eu acho que o Corinthians tem um bom time pro showball aí, ó. A marmita é boa. A marmita é boa, pena que eles não pagam. Mas é boa. Ai, ai. Ele tava colocando aqui, foi expulso, né, o jogador. O Corinthians teve um jogador expulso que botou a mão na bola, era o último homem aí. Mas é isso, cara. Libertadores não tem CBF, não tem arbitragem do Campeonato Brasileiro para ajudar ninguém, cara. Nem os times argentinos que eram super ajudados por eles, isso acontece mais. Vide Palmeiras e River aqui no Allianz em 2020, cara. Que o VAR anulou 3 gols do River e, se não fosse isso, o Palmeiras não tinha ido para a final. Não teria sido campeão em 2020. O VAR na Comebol veio para o bem. O da CBF, os caras continuam manipulando os resultados do jeito que eles querem. Um framezinho para cá, 2 framezinhos para lá. É impedimento para o Palmeiras, mas não é impedimento para o fulano. Até o tempo, né, que eles gastam, o tempo que eles levam para ver um e ver o outro é algo... absurdo. Pô, vocês viram, mas até nesse contexto aí, vocês viram na Europa que pegaram, estão investigando o jogador lá do Arsenal, né, cara? Do Arsenal, que demorou para cobrar a falta, né? E aí levou o cartão amarelo. Cara, eu acho que assim demorou, aí o pessoal falando assim, demorou para acontecer. Eu falei, demorou para alguém se tocar que tá acontecendo, cara. Porque, porra, os caras fazem até aposta de quantidade de escanteio. Outro dia eu tava vendo quantidade de escanteio. Eu vi isso, cara. Eu tava apostando em quantidade de escanteio. De repente, em 2 minutos, os caras bateram 20 escanteios, cara. Tipo assim, o que que aconteceu? Puta coincidência, né? Ah, velho. Isso é complicado, né? Eles têm que investigar mesmo pra... Agora é o seguinte, né, cara? Se aqui no Brasil já teve isso lá em 2007... 2005. De aposta? 2005 de aposta? 2005. Pelo amor de Deus, cara. Mas essa onda de aposta aí tá... Não precisa o lance longe, do Arsenal, né? Foi que deu na cara, né, Denis? Os caras vão investigar se foi ou não, né? Mas 5 minutos antes dele tomar o cartão, apareceu uma aposta... De 2-0. Ui, caralho, que perdeu o Gabigol. Uma aposta de 56 mil libras que ia ter um cartão no jogo depois de tanto tempo lá. E aí, 5 minutos depois, o cara ficou enrolando para bater a falta e tomou o cartão. Então, aí chamou a atenção e os caras estão investigando. Não precisa nem ir muito longe na questão de apostas, né? O próprio Cartola, né? Não foi? Na outra live falaram lá do jogador que o Fernando Sobral, né? Não, o Thiago, não perder ponto no Cartola. Como é que era o Thiago, o melhor técnico do mundo lá? O Thiago, como é que chama aquele cara lá? O que era do Atlético, depois Thiago foi Nunes. Atlético, foi pro Corinthians, Thiago Nunes. Ele falou que o jogador do Ceará não quis fazer falta. Ele tinha um jogador que não... Então, gente, mas isso é ridículo. Bizarro, né, cara? É ridículo, cara. Tem que apanhar na cara, tem que tomar um tapa na cara de mão aberta um cara desse, velho. Que é isso? Fogo é fogo.
É isso. Gente, 11 horas. Eu vou. 11 horas. Placar, vamos lá, placar todo mundo de novo. Começa com o seu boa noite aí, o seu achismo final do jogo de amanhã. Lembrando, rapaziada, amanhã, a partir das 8h15, 8h20. Ah, dá as 8 Live. Horas, eu já vou estar lá cedinho, Regis. 8 horas já estamos. Estamos babando já, partir. Assim, ó, que nem os cachorros. Já vamos, assim, vamos desopilando o fígado, falando do jogo lá, vamos. Pode ser. Ativar o sininho aí, ficar esperto. A partir das 8, 8 e pouco, live do Tifosi direto do Allianz Parque, hein, rapaziada? Pré-jogo do Tifosi lá direto, Gabriel, do Allianz Parque. Não confia no sininho, porque às vezes o YouTube dá aquela cortada no sininho também. Tá acontecendo. Olha lá, o YouTube tá meio esquisito mesmo, cara. Então assim, cara, só 8 horas já aparece aí, galera. Vamos tá junto aí, todo mundo. Galera no estádio, galera aqui na live, todo mundo junto aí pra... Todos somos um. Vamos à palestra. Muita verdade isso, viu, Damascena? Joga demais esse Arrascaeta, viu, cara? Nossa. Eu falei isso pra ele na zona mista na final do ano passado. Foi o único cara do Flamengo que eu não zoei. O único. Foi o único que eu não zoei. Eu falei, cara, você joga muita bola. Ele agradeceu e até me deu a mão por causa disso. Ó, foi o único e você não lavou a mão até hoje. Não, ele não lavou a mão quando ele encostou. Não, ele joga muito, ele joga muito. Não, bom, pessoal, não, então é o seguinte. Eu pus a mão antes de dar a mão para ele, velho. Esse é até o problema. Bom, vamos lá, pessoal. Eu queria agradecer o Gabriel Malveiro. Obrigado pela companhia aqui na live. Muito obrigado mesmo. Obrigado a vocês três também, que me convidaram novamente para participar aqui da Fose. É de brincadeira, né? É de brincadeira, né, Gigi? É brincadeira isso aí. E o meu placar amanhã é 2-0. Amém. Né? 2-0, se Deus quiser. E nos vemos amanhã, então, pessoal. Até amanhã, se Deus quiser. Tudo de bom para vocês, tá bom? Boa, pai. Valeu, Gigi. Muito obrigado aí, viu? Até mais. Se quiser, pode ir já saindo, pai. Vai, pode ir tranquilo. Fica tranquilo. Vocês não vão. Valeu, Egidão. Um abraço. Não vamos ficar chateados, não, pai. Nós beijão. Tchau, meus queridos. Obrigado, Gil. Boa noite. Bom descanso. Boa. Malveiro, obrigado, cara. Prazerzaço mesmo falar contigo. Apareça mais vezes aí. A gente... O convite está sempre feito aí, cara. E seus comentários finais aí. E obrigado mesmo, cara, por tudo que... Você acompanha a gente esse tempo todo aí, tá sempre nas nossas lives, no chat, interagindo com a gente aqui. Obrigado mesmo, cara, é um prazerzaço falar contigo. Cara, valeu aí pelo convite na live. Toda terça-feira eu aprendo sempre com vocês aí, tô sempre na audiência. Às vezes tô quieto, mas tô na audiência, às vezes tô fazendo alguma coisinha ali, mas sempre ligado. Obrigado, os meus parabéns pelo crescimento do canal, que a gente vê também que o canal tá crescendo e a gente fica feliz aí por vocês, pelo trabalho, sabe, da seriedade. Essa junção agora da Umbrello TV, fiquei feliz pra caramba também com essa conquista de vocês. E meu placar pra amanhã, 2-1, né, cara? Eu ainda acho que o Palmeiras toma um gol, mas eu acho que a gente faz os dois, faz 2-0. E o Atlético acaba fazendo aí, um gol ali. E é isso. O jogo fica aquele sufoco até o final, é isso? É, não. Mas eu acho que vai fazer 2-0 no primeiro tempo, o Atlético faz um no segundo e vai cozinhar, né, meu? O jogo. Cozinhar é o Gato, então. É um jogo que dá muito empate, né, Marcinho? Mas amanhã eu acho que dá vitória, se Deus quiser. Olha, impressionante como empata Palmeiras e Atlético, é impressionante. Vou ver se eu faço o review, Regis, no levantamento amanhã para levar na live desses últimos jogos e os empates. Aí eu vou ver se eu consigo montar alguma coisa aí, tá bom? Não, legal. Ô, TV, obrigado, hein, Gabriel. Também tá sempre com a gente aí, cara. Obrigado. Valeu. Cara. Obrigado, meu. Ô, Gabriel, sem palavras, cara. Um abraço, espírito de porco. Você já até ganhou uma camisa do Tifosi aí, essa camisa que tá com você. Consegue vir aí, né, pra galera ver aí? Foi a primeira que a gente sorteou. Calma aí. Coisa linda, hein? Ah, vai fazer nudismo na live. Não, ele só vai rodar. Ele só vai rodar, olha lá. Ó, é o 14 e o Tifosi embaixo aí, cara. Então, muito legal. Que legal, cara, aí. Muito legal. Olha lá. Boa, cara. Show de bola. Top, parabéns, galera. Aí, mano, pela camisa. Foi top. Fui entregar pra ele pessoalmente, mas infelizmente ele não tava lá. Deixei com a mãe dele.
Verdade. Mas a gente vai se conhecer ainda, meu, pessoalmente. Eu ainda quero assistir um jogo ao lado de vocês aí, principalmente ao lado do Regis aí, que eu fiquei sabendo que analisa o jogo bem lá de dentro, então... É o nervosismo. Se Deus quiser, a gente vai estar junto aí, em breve. Você sabe, sabe que teve um jogo Palmeiras e Corinthians, estava eu, ele e o meu pai no Gol Sul. Foi a final de 2018? Não, foi algum jogo que a gente tomou um gol do Corinthians no comecinho do jogo. E a gente perdeu de 1-0. Um gol de falta do Corinthians. É, era o Carilho, o técnico, eu acho. E aí ele chegou pra mim assim... Ô, Márcio, dá uma olhada, pá, tá vendo como é que o Corinthians tá, não sei o quê, tal, tem que tomar cuidado pra não acontecer uma bola ali, assim, tal. Ah, beleza. O Corinthians, pum, falta, tum, gol. Falei, caraca, ele cantou a jogada 5 minutos antes, cara. Impressionante. O Corinthians só fazia aquilo, cara, chuta a bola pra frente, o centroavante... Disputa, daquele... E eles estavam com 3-4 caras no meio campo pra pegar o time adversário... desprevenido. Essa era a jogada do Corinthians. Não sei como que os técnicos do Palmeiras da época não viam isso. Porque todo jogo era igual, cara. Era impressionante, mas agora eles que sofram com a gente, e sabadão eles vão sofrer de novo, mano. E o pessoal lá da minha casa tudo triste, se Deus quiser. Tomara. Só choro e ranger de dentes, Gabriel. Só choro e ranger de dentes. Então, boa noite aí, e o deles termina hoje, porque ele chegou atrasado, é castigo. Um abraço também pra galera do chat, desculpa aí, viu, pra todos aí que estão presentes aí, um grande abraço. O Yanag falou que estão faltando só 6 likes aí, então. Se o pessoal vamos ajudar. Marcinho já falou, Marcinho? Ainda não. Então fala aí, então, já que é pra eu terminar, você fala, então. Tá com pressa? Não, de forma alguma. É que o Regis falou pra eu terminar, eu falei, eu ia já terminar, ia te desligar na tua cara. Então. Deixa eu só então fazer falar rapidinho. Amanhã, então, a gente vai ter o pré-jogo, né, Palmeiras e Atlético. O Edu, do canal Sem Empolgar Palmeiras, vai estar com a gente, isso, né, Denis? Sim, porque senhor. Foi um pedido meu pro Denis e pro Edu, porque o Edu esteve presente nessa live pré-jogo ano passado contra o Atlético. Então eu falei, vamos manter pra dar sorte, certo? Então, o Edu estará conosco. Gabriel, obrigado mesmo, de coração. Você é um grande amigo aqui do canal. Espero aí te conhecer pessoalmente aí logo mais num jogo. Gente, Regis, obrigado. Um prazer. Denis também. Muita saúde aí pro Luiz Felipe, que tá na portinha aí, né? Tá, cara. Meu Deus. Tá chegando mais um palestrino. Mais um. Vou te falar... eu pus no meu Twitter o vídeo, eu sei que vocês assistiram, ver os meus filhos cantando a música nova da Nossa, Marcha. Nossa, eu vi, meu, bacana demais. Eu choro aquilo assistindo, é incrível, cara, é incrível. A minha filha ela fez uma amiguinha ali no setor família, das duas cantando, tava demais, cara, foi espetacular. Eu não vi o gol do Atuesta, eu tava com meu filho no colo, não sei o que, com ele pulando, eu não vi o gol. Você viu um gol muito maior, muito mais bonito, relaxa. Então, cara, foi fantástico, é demais. O Palmeiras é animal, cara, é fantástico. A gente tava lá também, Márcio, com meu pai. Aí ela falou, pai, foi muito legal, 3-0 ganhamos, mas eu não vi o gol do Atuesta. Aí eu falei, como assim você não viu o gol do Atuesta? Você tava fazendo o quê? Ela falou, não sei, pai, eu tava brisando lá. Estádio tem dessa, é legal, perdido, né? Cara, eu tô perdido, velho. O Theo tem 4 anos, né? Então ele fala, ele pergunta e não sei o quê. E ele queria ficar num lugar pra ele ver o Everton, que a gente tava ali no Gol Sul. Ele queria ver o Everton, porque ele adora a camisa laranja. E ele fica toda hora, pai, fica me chamando. E eu abaixava falando com ele. Eu abaixava, e uma hora eu abaixei e escutei. Gol! Falei, perdemos. Marcos, tudo bem. O TV Espírito de Porco falando que o perfil do Allianz Parque repostou o seu vídeo aí dos dois cantando. Ah, foi? Eu não vi, cara. Que legal. Eu vou ver. Legal, da hora. Que show. Ah, ficou legal demais. Bom, é isso, gente. Então, obrigado. Amanhã, se Deus quiser, 2-0, porque eu não quero passar por nenhum nervoso, porque o segundo tempo do jogo de ida, eu assisti do lado do Regis e eu tava de joelho. O Regis lembra. Eu quero só um jogo passando calmo. Vergonha. Deu trabalho aí, Reginha. Olha quem fala que tá passando vergonha, né, Denis? Ah, você então, fala. Mas é óbvio, eu posso falar, né? Hoje em dia não fala esse negócio de lugar de fala. Eu sou um cara que eu passo vergonha após o Palmeiras direto, cara. Não tem problema com isso, não. Muito bom. É direto, cara. É cachorro lambendo minha boca. É sair correndo por aí, na rua. É raspar o cabelo. Não tem problema, não.
Obrigado a todo mundo aí que prestigia aí o nosso trabalho. É um prazer estar aqui toda terça com vocês. Boa. Isso aí, rapaziada. É, obrigado a todos do chat aí, cara. E a Nag, 200 likes aí, que legal, cara. Essa aqui foi a melhor. Falta 9.999 para 10k. Não temos nem 10k de inscrito, velho. Imagina de like aí. Um dia. Ah, tudo bem. É um pouquinho mais. Logo mais a gente chega nos 10k aí, Nag, se Deus quiser, cara. Valeu mesmo, valeu a todos. Obrigado aí, o Ianag, o TV Espírito de Porco, uma galera que estava com a gente aí, o Israel Jesus, o Vanderlei Anatolino, que entrou no final, dá uma cena que tá sempre com a gente. O Malveira não tava aqui hoje, eu senti até falta dele no chat aqui, pô. Mas ele tava aqui com a gente na live aqui. O que foi, Marcio? Tá mudo. Chutou o fio aí. Não. É só, eu achei aqui, ó. Ah, o live. Ah, que legal, ele repostou. Que bacana, põe velho. Põe aí no chat antes da gente. Legal. Põe aí no chat, ô. Não, eu vou colocar aqui no Twitter. Ele vai chorar, velho. Daqui a pouco ele chora aí. Ah, mano, foi demais. É. Legal. Então, obrigado pra minha irmã que tá aí também, um monte com a gente aí. Cara, valeu mesmo. Michael Douglas tá sempre com a gente aí também. Rapaziada em peso. A professora Dorcas também tá sempre com a gente nas últimas lives aí. Desde que ela se inscreveu no canal, ela tá sempre com a gente aí. Que legal também, obrigado. Obrigado a todo mundo que se inscreveu no Tifose hoje aí. Cara, eu só queria falar uma coisa aqui. Eu tava ali dando voz ao Tifose ali no vídeo, mas a gente só fala quando a gente tem uma confirmação do que a gente está publicando. Cara, a gente não é caça-clique, tanto que vocês podem ver que a gente está aí há mais de 2 anos na estrada e a gente não tem milhões de seguidores aí de inscritos no canal. Então a gente não vai caçar clique nunca, a gente só fala o que a gente recebe e o que a gente confirma que possa ser verdade. Então, mais uma vez, Palmeiras negocia com o Paulinho, mas o Tifosi nunca falou que está fechada a contratação e que o cara vai chegar, ou isso ou não. Palmeiras negocia. Eu recebi muita mensagem hoje no vídeo lá, falando, mas vem mesmo? A gente não sabe se vem. E o mais importante é que está lá bem, bem escrito. Negociando, beleza? Então, é isso, rapaziada. Obrigado a todos aí, obrigado aos que chegaram agora e aos que estão sempre com a gente. Se inscreva no Tifose aí, live amanhã de pré-jogo lá do Allianz. É contigo, Denis. Boa! Bom, agradecer de novo aí, o Regis falou muito bem, não tem nem o que falar, não tem nem o que completar nisso tudo. Só agradecer de novo ao Gabriel, ao Malveiro, porque ele representa muito bem aí o que é a audiência do Tifose, né? É um amigo que a gente conseguiu aí nessa caminhada aí. Então, agradecer bastante ele de novo por aceitar e sempre estar disponível pra gente aí ouvir esse bando de nó cego falar besteira aqui e se divertir com a gente, né, cara? Porque no final das contas é isso que vale, né? É uma parceria aí pra gente curtir, pra gente trocar informações e não tem mais nada do que isso, né? A gente tá junto aqui e brincar, né? Na verdade, se divertir bastante por causa do nosso Verdão aí. Amanhã, cara, pra alegria do Márcio, eu espero. Fala. Rapidinho aqui, ó. Só que eu falei que o Vanderlei entrou agora aí na live, é que eu vi o boa noite dele só agora, mas ele estava acompanhando a gente e ele só deu boa noite quando chegou em casa. Obrigado, Vanderlei. Ele tá sempre aí também com a gente aí. Depois responde isso aqui, Denis, por favor. Ó. Ah, não, Ianag. Não, é que tem até vídeo aí. Você vê os compactos aí, você vê o relance. No gol do Davis, eu me joguei no chão, cara. Falei, não acredito, chorando. Aí tem vídeo, o cachorro lambendo até minha cara. No vídeo que eu fiz, que foi pro festival. No vídeo que eu fiz. O vídeo que eu fiz de Montevidéu, que foi pro festival lá na França, tem a cena da cachorra lambendo a cara do Denis caído no chão. Tem outras também. Esta cena entrou pros anais do festival lá em Cannes. Tem várias. Ixi, tem outras que não foi filmada também. Na Libertadores de 2020, ele, no outro dia, ele acorda careca e fala, cara, Regis,
acordei careca, não sei porquê. Eu falei, como assim, não, cara? Não é, aí ó, ela tá inventando já. Custo beber não case, né? Não lembra do que fez. Inventando não. O meu pai, eu voltei do Rio de Janeiro, aí fui encontrar com o meu pai. E meu pai falou, nossa, eu encontrei o Denis lá na Rua Caraíbas, mas eu nem fui lá falar oi pra ele, porque. Bom, ele nem ia lembrar que eu falei com ele, porque ele tava maluco. O meu pai. Não, maluco sim, calma, consciente nunca, pelo amor de Deus. Calma. Aí ele raspou o cabelo e falou: Harry, você viu que eu raspei o cabelo? Eu falei: não, só vi como eu raspei também seu cabelo. Não, isso eu não lembrava. Lá. Tá vendo? Tem coisa assim. Lá. E aí tem outra coisa que ele não lembrava, ele falou: e eu ainda saí dali. Fui lá pro CT, eu falei, maluco. Ele tava do meu lado. Ele tava do meu lado, é verdade. Eu tava com ele quando a gente foi pro CT junto, cara. E ele falando pra mim, não, depois fui lá pro CT, foi muito louco. Eu falei, tava junto. É, vê como cara, estado tem, que ele tava, cara. Êxtase, tem detalhes que a gente perde no meio do caminho, né? Mas o que acontece em Vegas, fica em Vegas. Né? É, o que acontece em Vegas, ele, só 40 mil pessoas viram. Só. Corta aquela parte da nossa vida, joga fora, né? É. E a gente fica sabendo pelos amigos depois. Só pouca pessoa viu, só 40 mil pessoas ao redor do Allianz Parque. Só. Mas então, é isso, cara. É muito legal curtir com vocês. Eu perdi essa placar, Regis. O Regis deu um grande exemplo aí. A gente só curte com os amigos que o Palmeiras nos traz. É muito bom. É meu placar para o Márcio ficar feliz amanhã, que ele confia 5-0. Cara, eu ia falar 4-0, mas vai ser 3-0, cara. O Palmeiras vai dar essa alegria para nós amanhã. Não vai ser fácil, tá? Porque o pessoal fala que 3-0 é fácil, mas não é. Né? Mas é. Vai construir, cara. Porque vai ser aquele jogo tipo contra o São Paulo, sabe? Aquele jogo que o Palmeiras está engasgado e vai ser aquela pegada no início, o Palmeiras vai estar vindo com sangue nos olhos, cara, vocês vão ver. E a torcida amanhã também acho que vai ser um fator vencendo já, mas amanhã eu acho que amanhã o negócio vai ser uma coisa de maluco lá, aquele negócio. Vai ser isso aí, cara. Eu me preocupo quando o Denis vai cozinhar e queima o arroz, velho, aí eu me preocupo. Não, mas não senti nada ainda não, cara. O resto foi seu placar mesmo? 2-0. 2-0. 2-1. Ah, é verdade, o seu é aquele placar. Jesus. O pessoal não falou que era de virada, ainda bem, cara. Oh, não, aí já será, velho. Não precisa, não. Não vamos sofrer tanto assim, não, que quarta-feira já foi complicado. E o meu pai falou quanto mesmo? Você lembra? 3. Ô, louco. Tá confiante. Me preocupa quando meu pai tá confiante. Não, mas. Bate na madeira aí e vira essa boca pra lá. O busão do Galo vai dar ré amanhã, estacionando. Sem querer. Olha outro doido aqui, ó, que quer 3-1 de virada. Os caras querem matar nós do coração. Ô, louco, ô, espírito, que isso, cara. Ô, espírito de porco esse, viu? Literalmente, muito espírito de porco. Hoje eu já não vou dormir, se acontece um negócio desse amanhã, é pra... É 2 dias sem dormir, né? Nossa... Mas tudo bom. O importante é que vença. Vamos vencer, que seja de 1-0, mas temos que vencer, que é importante. 1-0 gol contra, tá bom já. Isso não aí. Importa, cara, pode ser. Muito bom. Mas é isso aí, crianças. Então vamos lá. Vamos dormir. Valeu, rapaziada. Até boas noites, até amanhã. Valeu, tentem descansar, porque amanhã o Palmeiras precisa da gente focado. Então é isso, boa noite. Não se esqueçam, tifose sempre com vocês. Fomos. Até. Valeu.